Declaro aberta a reunião pública da Frente Parlamentar de Prevenção e Combate à Tuberculose, HIV e Diabetes. Nosso tema será a Semana Mundial do Diabetes, que culminará no dia 14/9/2021, que é o Dia Mundial do Diabetes. Nossa Casa de Leis tem um compromisso com a sociedade. Além de sua vocação e função primeira, que é legislar, está permanente o diálogo, atuando em campanhas educativas e informativas. Por estarmos atentos a fatos e exames de dados que são preocupantes, criamos a Frente Parlamentar de Combate à Tuberculose, HIV e Diabetes. Estamos na Semana Mundial dos Diabetes, que tem o seu dia 14 de novembro. Para tanto, organizamos esse evento para ouvir especialistas, ouvir a sociedade civil organizada, as sociedades de pacientes e trabalhamos as campanhas de prevenção e busca da melhor atendimento à sociedade. Especialistas afirmam que em 2021 constataram alta e espantosa de casos de diabetes. Segundo a Federação Internacional de Diabetes, houve um aumento de quase 16% nos casos da doença em adultos e de 20 a 79 anos em todo o mundo. Em 2019, eram 463 milhões de pessoas vivendo com a enfermidade, saltando para 537 milhões agora no mundo. Os dados do IDF, Federação Internacional de Diabetes, mostram que quase a metade dos diabéticos não sabe que possui a doença. Esse dado é preocupante, já que a falta de tratamento e o descontrole da doença pode gerar complicações graves. Saúde como problemas de coração, lesões nos rins, cegueira e até a morte. Nosso papel no dia de hoje é levar informações, alerta, solidarmos com as campanhas educativas, sabedores de que prevenir é melhor do que remediar. Quero convidar o deputado Luiz Paulo para fazer parte da nossa mesa. A doutora Lenita, também, por favor. Doutor Rodrigo Oliveira ainda não chegou, não, né? Não, está chegando. Então, vamos dar início. Mas, primeiramente, eu quero parabenizar, quebrar o protocolo, parabenizar o deputado Luiz Paulo, né, que está na frente aí da CPI, dos royalties de petróleo. E ontem foi descoberto, através dessa CPI, que o Rio de Janeiro ele deixou de arrecadar mais de 20 bilhões de recursos de royalties. Ou seja, através dessa CPI, comandada pelo nosso deputado Luiz Paulo, foi achado esse valor, né, que vão agora tentar recuperar esse recurso para que a gente possa trazer melhor qualidade de vida na saúde, na educação, recuperar esse dinheiro que o Rio de Janeiro deixou de arrecadar. Então, está de parabéns, deputado Luiz Paulo, todos os deputados que participaram dessa CPI, e eu me sinto muito honrado de Vossa Excelência e todos que estavam ali naquele trabalho trazer esse dinheiro para os cofres do Estado, no qual a gente está em recuperação fiscal aí, a gente está numa dificuldade financeira enorme, e a gente pegar que é aquilo que é do Rio de Janeiro, ou seja, escapou, né, Luiz Paulo, esse recurso todo, né? Se quiser falar alguma coisa nesse sentido, antes que a gente comece essa audiência, até mesmo porque o doutor Rodrigo também é muito importante a gente dar início com a presença dele. Por favor, Luiz Paulo. Obrigado, meu. Obrigado, presidente Marcelo Cabeleireiro, da nossa Frente Parlamentar de Combate e de Prevenção à Tuberculose, ao HIV e às diabetes. Eu queria aqui assinalar
Também aqui a presença do sempre deputado Newton Salomão, que só está de férias por um período aqui na Assembleia, para retornar posteriormente a qualquer cadeira do Parlamento, seja do Rio ou de Brasília. Mas queria também saudar a todas e todos presentes, em especial aqui à minha esquerda, a doutora Lenita. Um dos graves problemas do nosso Estado, atendendo ao pedido do Marcelo Cabeleireiro, diz respeito à nossa crise de receitas. Porque sem receitas e com o crescimento das despesas, há uma quebra daquilo que a gente chama da paridade do balanço. E, em termos de poder público, o balanço é o orçamento público. Como todo orçamento público, a receita e a despesa deveriam empatar. É como a gente administra a casa da gente, né? Em tese, a receita e a despesa têm que empatar. E, nos últimos 5 anos, as despesas do Estado estão sempre muito superiores às receitas. Por via de consequência, é um grave prejuízo dos investimentos em educação, saúde, segurança pública, ciência e tecnologia e tantos outros. Nesse sentido, a gente tem feito um esforço coletivo no Parlamento de verificar como é que a gente pode aumentar essas receitas, evidentemente, sem aumentar os impostos. Porque aumentar a receita aumentando o imposto é uma situação relativamente fácil, mas que quebra a população que já está totalmente depauperada. Então, nesse sentido, a gente verificou que haviam coisas muito estranhas nos repasses dos royalties e participações especiais que a Petrobras faz ao Estado do Rio de Janeiro. Estou falando da Petrobras, que é a principal concessionária de petróleo e gás do Estado. E também a maior devedora inscrita em dívida ativa. Dívida ativa é quando uma empresa deve um recurso, vai para a justiça e fica postergando na justiça o pagamento. Petrobras tem inscrito em dívida ativa, Newton Salomão, 9,8 bilhões de reais. Muitas vezes, o orçamento dos municípios de Barra Mansa e Barra de Piraí juntos, 9,8 bilhões de reais. Então, a partir desse princípio, e de que em 2020, o ano da crise pandêmica, houve uma queda de arrecadação de royalties-PE, o presidente da Casa, o deputado André Cilioli, resolveu instalar essa CPI que concluímos ontem. Destampamos aquilo que a gente chama de uma caixa de Pandora e abrimos, né, todas as questões que estavam ali dentro. E verificamos que, há década, nós somos, no meu entendimento, para ser gentil, lubridiados em relação a essa grande concessionária que todos nós devíamos nos orgulhar, que é a Petrobras. E, com essas ações contábeis de maquiagem, nós perdemos, ao longo desses 10 últimos anos, em contenciosos administrativos, tributários e judiciais, algo como 20 bilhões de reais, que vamos tentar reaver com uma nova organização do Estado e também em lutas judiciais nos próximos 9 anos, até 2030, que é exatamente o tempo do novo regime de recuperação fiscal. E, com isso, caso isso venha a ocorrer, como nós queremos e vamos lutar para que ocorra, evidentemente, a gente poderá ter mais recursos nos cofres públicos, inclusive para a área da saúde. Então, assim, numa análise muito sintética
E esperamos também que com a nova organização e as novas concursos públicos específicos para os auditores, para a ANP, concursos de formação que vamos dar, né, para fiscalizar melhor essa área, né, e também na expectativa de uma mudança de postura da Agência Nacional de Petróleo, que deveria estar fiscalizando, só tinha 3 profissionais para fazer isso, fiscalizar 5 bilhões de reais por ano cada um, a gente pretende que a gente tenha um acréscimo de arrecadação na ordem de 650 milhões por ano, que em 9 anos dariam outros 5 bilhões de reais aproximadamente, atingindo a 25 bilhões. Dito isso, senhor presidente, eu queria falar um pouco sobre o tema de hoje. Perfeitamente. Eu queria aproveitar, deputado, chamar o ex-deputado Salomão, que fizesse parte da mesa, por favor. Com a palavra, deputado Luiz Paulo. Bom, eu queria dizer às senhoras e senhores e à doutora Lenita que eu não sou médico, eu sou engenheiro. Então, por via de consequência, qualquer tropeço é deficiência da minha formação. Mas eu estava ali sentado quando o deputado Marcelo Cabeleireiro lia alguns indicadores, né, das diabetes no mundo. E se eu não tive um erro auditivo, né, eu verifico que a diabetes atinge 7% da população mundial. Porque, doutora Lenia, tem um número espantoso. Porque ele falou em 500 e poucos milhões, na população mundial, eu estou estimando uns 8 bilhões, ali o engenheiro faz a conta de cabeça rapidamente. E aí eu me assustou esse número, né, porque a gente está acostumado a verificar essa questão muito mais no nosso estado e no nosso país, não de forma mundial. Mas essa pandemia que se instalou no nosso estado a partir de 17 de março de 2020, quando foi decretada a calamidade pública na área da saúde pelo então governador, né, a atenção ficou muito voltada sobre a incidência da Covid-19 naqueles segmentos da população que tinham mais comorbidade, né? E aí começou-se a listar essas comorbidades, né? E entre elas, a primeira que apareceu, que não é uma comorbidade em si, é a da faixa etária, né? Porque em relação à faixa etária, né, nem todos os idosos têm comorbidade, mas a probabilidade que isso aconteça mais nos idosos é muito maior. Afinal de contas, o desgaste orgânico é muito maior, né? Mas, junto com isso, veio à tona a questão da obesidade e a questão da diabetes e o desequilíbrio de pressão, né? O que o povo, na linguagem popular, chama de pressão alta. E aí a gente verifica, né, que diversos são os fatores que levam, né, a segmentos importantes da população terem diabetes. Eu mesmo, no meu gabinete, doutora Lenita, eu tenho uma série de pessoas que têm diabetes. Elas derivam, em geral, na visão de um leigo como eu, primeiro da alimentação. Nossa alimentação é muito ruim, muito ruim. A gente come de uma forma totalmente desbalanceada, né? E, principalmente, todos os tipos de alimento que produzem glicose, açúcar em quantidade. Então, a primeira forma que eu vejo
de prevenção é a gente massivamente ter campanhas de reeducação alimentar. Volto a dizer, doutora Lenita, isso na visão de um engenheiro, não é de um médico. Eu mesmo na pandemia, deputado Marcelo Cabeleireiro, eu não parei de trabalhar, mas trabalhei remotamente. E com isso, pude ter uma alimentação controlada. Isto é, prato feito com qualidade. Na comida, na mesa, não, prato feito. As pessoas ficam impressionadas que nesse período eu emagreci 12 quilos. Só na alimentação. Não foi no exercício físico, não, que as academias estão fechadas. Né? E, evidentemente, que o organismo agradece. E, evidentemente, a taxa de glicose no sangue também agradece. Agora, associado a isso, também verifico que não é somente o perder peso, é também o exercício físico. A mobilidade que nós temos que ter ajuda muito. Né? Porque eu sempre digo, se o Nilton Salomão correr 10 quilômetros por dia, só, e não mexer na alimentação, não vai adiantar nada. Mas se ele mexer na alimentação com mais qualidade, correr os 10 quilômetros, a saúde vai melhorar. Quer seja no diabetes, quer seja na pressão mais equilibrada. E daí deriva uma economia na área da saúde brutal, né? Porque daí você tem essa prevenção, outras doenças que daí nascem vão ser amenizadas. Por isso fiz questão de participar desse evento, porque considero que a saúde, a gente tem que apostar na prevenção. Porque se não tiver prevenção, os gastos serão sempre crescentes e as pessoas envelhecerão sem qualidade, né? Sem qualidade de vida. Então, doutora Lenita, eu queria também era ouvir os senhores médicos, porque são essas as teses. E eu acho que o deputado Marcelo Cabeleireiro faz muito bem em prestigiar esse evento, patrociná-lo, para que essa divulgação preventiva possa ser constante. Quando estamos aqui, estou vendo ali, parece que a nossa TV alerta, o que também é bom para reproduzir o que vai ser dito para as outras pessoas que não estiverem assistindo. Então, essa era a contribuição que eu queria trazer a esse debate. Muito obrigado, meu presidente. Quero agradecer da sua fala, né, do seu conhecimento, sua vivência. Isso é muito importante, né, a gente adquirir esse conhecimento que Vossa Excelência tem no parlamento e até mesmo de vida. Eu, como diabético, eu tenho que também controlar o peso, fazer exercício físico. É difícil, porque eu adoro comer aquilo que geralmente aumenta, né, o risco. Vou interromper, viu? Vou interromper. O Marcelo Cabeleireiro, ele teve Covid. E usando a linguagem popular, só não tocou para subir porque Deus não quis. É verdade, verdade. Sou preguiçoso para fazer exercício, né? Tive Covid, tive 87% do pulmão tomado, fiquei 23 dias internado, muito mal, consegui sair. Né? Graças a Deus, graças à oração de todos, mas eu tenho que dar exemplo, eu tenho que mudar, né, a minha alimentação, eu tenho que fazer exercício, como todos nós que tem a diabetes, né? Que é uma doença silenciosa e muitas das vezes a gente não percebe, a minha já é hereditária, de família, quase que 100% da minha família tem diabetes, tanto do lado do meu pai quanto da minha mãe. Então é importante a gente cuidar, divulgar e arrumar recursos, né, Luiz Paulo? Que hoje, muitas das vezes, as pessoas vão aos postos de saúde em diversos municípios e não conseguem nem um remédio e nem mesmo as fitinhas para medir, né, a glicemia. Então, quando você fala que o Estado do Rio perdeu mais de 20 bilhões,
é esse dinheiro que a gente precisa para colocar na saúde e na educação, porque faz falta. Porque nós temos várias pessoas aqui, né, que em diversos municípios têm dificuldade, a população tem dificuldade de adquirir o remédio. Quero agradecer a presença de Ana Maria Batista de Souza, assistente social da Associação dos Diabéticos de Tanguá, Célia Regina, representa os podólogos, João Pedro Lacerda, influenciador digital, página João Tipo 1, obrigado pela presença de todos. Maria Pacheco, representante da Associação dos Diabéticos da Lagoa. Gina Mara, vice-presidente da ADBAN de Barra Mansa, Associação dos Diabéticos de Barra Mansa. Maria Eterna, presidente da ADBAN, da Associação dos Diabéticos de Barra Mansa. Heralda Ferreira, representando a Secretaria Estadual de Saúde, muito obrigado pela presença. Nilton Salomão, ex-deputado, que compõe o nosso dispositivo, obrigado pela presença. Sheila Regina Vasconcelos, representante da Associação dos Diabéticos da Lagoa. Muito obrigado pela presença de todos. Ao decorrer, a gente vai anunciando a presença das pessoas. Eu vou passar para a palestrante, né, a doutora Lenita, né, é médica, nutróloga, graduado pela UFRJ, professora da Universidade Federal do Rio de Janeiro, chefe de serviço de nutrologia do Hospital Universitário Clementino Fraga Filho, da UFRJ, coordena o programa da residência médica de endocrinologia e metabologia da UFRJ, coordena o departamento de diabetes, gestação e saúde da mulher da Sociedade Brasileira de Diabetes. Com a palavra, doutora Lenita. Muito obrigada. Inicialmente, gostaria de agradecer muito ao convite para estar aqui. É um motivo de grande alegria de poder ver um evento como esse, em que se valoriza a importância, que é o tema que eu vou discorrer daqui a alguns minutos, sobre a importância da educação para a pessoa com diabetes, e não só para a pessoa com diabetes, para a comunidade como um todo, para todos vocês que estão aqui, todos vocês que estão me escutando, que eu espero que vocês se sensibilizem, acho que muitos já são sensíveis a isso, mas sensibilizem sobre a importância que é o controle, o tratamento adequado, a detecção e, fundamentalmente, a compreensão, que é o que a educação vai trazer em relação a essa patologia. Então, prezados e prezadas, eu agradeço mais uma vez o convite. Eu gostaria de seguir com a minha apresentação. Bom, como o deputado Marcelo já colocou, eu sou professora associada da Universidade Federal do Rio de Janeiro, sou chefe de serviço de nutrologia e diabetes do Hospital Universitário Clementino Fraga Filho e tenho muitos anos de trabalho com a população com diabetes desde praticamente a minha formação. Pode passar, por favor. Então, a primeira coisa que a gente precisa esclarecer, já fazendo parte da educação para o diabetes, é entender o que é diabetes mellitus, né? O que é a patologia. O diabetes mellitus, ele é caracterizado por qualquer desordem metabólica que pode ser bastante heterogênea, não necessariamente existe um tipo só de diabetes, eu também vou explicar em breve sobre isso. É um grupo de desordens metabólicas chamadas de diabetes, que ela é o resultado do aumento da glicose circulante no sangue, hiperglicemia, no termo médico, né, que nós chamamos. O diabetes surge pelo uma falência da produção pancreática de insulina, ou seja, o pâncreas ele não produz de forma adequada a insulina, ou o pâncreas produz a insulina, mas não numa quantidade adequada para competir contra um quadro de resistência à ação da insulina, que muito frequentemente é dado quando a pessoa não faz uma dieta adequada ou quando a pessoa tem excesso de peso. Pode passar, por favor?
Então, na verdade, diabetes mellitus não é uma doença só. Tá? Nós temos essas classificações básicas do diabetes. O diabetes tipo 1, antigamente dito insulino-dependente, a gente evita esse termo, todos nós somos insulino-dependentes. Tá? Então, o diabetes tipo 1 ele é caracterizado pela presença de, a maioria das pessoas que desenvolvem diabetes tipo 1, tem a presença de produção de anticorpos contra o próprio pâncreas, que faz uma lesão nesse pâncreas e o pâncreas para de produzir insulina. Em geral, diabetes tipo 1 acomete pessoas mais magras, mais jovens, e que elas vão necessitar do uso de insulina, que a gente chama de insulina exógena, injetável, ao longo da sua vida. O diabetes tipo 2 é o mais frequente, tá? É o diabetes que tem uma questão hereditária muito forte, é muito frequente vários membros da família terem diabetes tipo 2. Mais de 90% dos casos de diabetes que nós temos é do tipo 2. Esse está associado com excesso de peso e com histórico familiar muito forte. A maioria dos pacientes com diabetes tipo 2 ficam muitos anos controlados com medidas não farmacológicas, como terapia nutricional, atividade física, associado com medicamentos por via oral, comprimido. E alguns desses pacientes, principalmente com o envelhecimento da população, vão necessitar, em algum momento da sua vida, do uso de insulina também. E existem o diabetes que é diagnosticado na gravidez, que é uma particularidade, e que esse diabetes diagnosticado na gravidez acomete mulheres que têm fatores de risco muito semelhantes ao diabetes tipo 2. Então, são mulheres que têm mais tendência à obesidade, um histórico familiar forte de diabetes, mulheres que engravidaram com uma faixa etária mais elevada. Então, essas têm maior, frequentemente, maior chance de vir a desenvolver diabetes. E o diabetes que é desenvolvido na gravidez pode levar, se não tratado, obviamente, a consequências tanto maternas, aumenta o risco de hipertensão, aumenta o risco de complicações maternas na gravidez, quanto consequências para essa prole. Então, um filho de uma mulher com diabetes gestacional que não é tratada adequadamente, ele pode nascer já com excesso de peso e isso pode levar a um aumento do risco de obesidade ao longo de toda a vida dessa prole. Tá? E existem outros tipos específicos de diabetes, alguns de vocês devem conhecer pessoas que têm outros tipos específicos. Pessoas que têm doença direta no pâncreas, operaram pâncreas ou têm pancreatite crônica, alteração de alguns genes, o chamado diabetes monogenético, e alguns medicamentos também podem alterar a secreção de insulina ou mesmo provocar uma resistência à insulina. Próximo. Como o deputado já falou na introdução, anteontem, né, no dia há 2 a 3 dias atrás, saiu um informe da associação da International Diabetes Foundation, Fundação Internacional do Diabetes, que faz estudos epidemiológicos sobre diabetes no mundo. E foi um informe bastante preocupante em relação ao que nós estamos vivendo. É uma outra epidemia, né, que veio associada com Covid. O que eles avaliaram? Tá? Em 2021, ano atual, tá? Nós temos 537 milhões de adultos entre 20 e 79 anos de idade que têm diabetes. Isso dá um em cada 10 adultos tem diabetes no mundo. É muita gente, é muita gente. Por isso que todo mundo conhece alguém com diabetes no seu meio de trabalho, na sua família. É praticamente impossível, só sendo um ermitão, que a gente não conhece alguém com diabetes. Em torno de 81% dessa população de pessoas adultas com diabetes vivem em países de nível socioeconômico baixo ou médio, como o Brasil. Tá? Então, é um problema nosso, brasileiro. Nós estamos vivendo essa epidemia. O diabetes é responsável por 6,7 milhões de mortes, foi responsável por 6,7 milhões de mortes em 2021, ano que não terminou. Um em cada 5 segundos, uma morte em cada 5 segundos ocorre em pessoas com diabetes. A grande maioria é diabetes tipo 2. O diabetes causa um gasto para os países, para os governos, um gasto elevado. Eu vou mostrar em breve por quê.
E esse gasto aumentou em 316% nos últimos 15 anos. 541 milhões de adultos têm o que a gente chama de pré-diabetes ou uma intolerância à glicose. São pessoas que têm risco de vir a desenvolver diabetes tipo 2 e são pessoas-alvo na hora da educação também, porque a gente sabe que há como prevenir o diabetes nessa fase da intolerância à glicose. Próximo, por favor. Então, só chamando a atenção, mais uma vez, o que, que o IDF publicou há 2, 3 dias atrás. 4 em cada 5 adultos com diabetes vivem em países como o Brasil, de baixa e média renda. Uma coisa importante, em torno de metade das pessoas que têm diabetes, principalmente o diabetes tipo 2, que ele é, em geral, inicialmente assintomático, desconhecem que têm a patologia e não se tratam. E posso dizer para vocês que em países de baixa e média renda, um percentual grande de pessoas que sabem que têm diabetes não se tratam também. Então, a gente vive uma epidemia da doença e uma epidemia de uma doença não tratada. Por favor, o próximo. E isso fez surgir, né, até saiu na mídia leiga, esse termo, o próprio IDF colocou esse termo, o diabetes saiu do controle. Nós estamos sem controle do início e do tratamento adequado dessa patologia. Então, o que a gente sabe disso? Existem epidemiologistas que fazem previsões de aumento do número de diabetes conforme o número de nascidos, o peso da população, aonde, o local que mora. Inicialmente, num relatório de 2019, pré-pandemia, a projeção que se fazia do número de pessoas com diabetes para 2030 era de mais ou menos um crescimento de 115 milhões de pessoas nesses 11 anos, 2019 a 2030. Só que, de 2019 a 2021, que não acabou, nós já temos 74 milhões de novos casos da doença no mundo relatados. Isso quer dizer que a previsão inicial, houve um aumento de 64% em menos de 2 anos. Então, realmente estamos saindo fora do controle. E por quê? Próximo, por favor. Então, quais são as causas relatadas para esse aumento da prevalência e que tem muito a ver com a pandemia? Isso vai ser abordado na próxima apresentação. A urbanização e a industrialização, ela tem relação com o aumento do risco de obesidade, sedentarismo. A tecnologia traz para a gente muita facilidade, mas a gente caminha menos, a gente faz menos atividade física, não se levanta muito mais para muita coisa, diferente das áreas rurais. Então, morar numa grande metrópole, morar numa cidade urbanizada é um fator de risco para diabetes. Isso também está associado com maior sedentarismo. Uma coisa importante que eu quero chamar a atenção para os senhores e para as senhoras é em relação à transição nutricional. Nós continuamos como um país de desnutridos quando a gente pensa nos dois polos da desnutrição. A falta da alimentação, que é acompanhada de magreza, da desnutrição clássica que a gente conhece, e tem a desnutrição, é de distúrbio. A desnutrição, do distúrbio nutricional, não da magreza, da falta do alimento, mas o excesso, e principalmente um excesso de alimento de baixa qualidade. Então, o excesso de aporte de alimentos com alto teor de gordura, alimentos com alto teor de carboidrato, junto com sedentarismo, isso é uma grande união para aumentar o risco de diabetes na população, principalmente, que tem um perfil de hereditariedade forte. Então, o aumento do excesso de peso, tanto obesidade como sobrepeso, também está relacionado com esse aumento do risco. E uma coisa boa, como o envelhecimento é um fator que pode levar a um quadro de diabetes tipo 2, o aumento da expectativa de vida da população aumenta também o número de pessoas com diabetes. Isso é o lado bom, né? Ninguém quer melhor ser diabético do que não ser, nesse caso, quando a gente envelhece. Próximo.
Então, qual é a questão de ter diabetes? Qual o problema do diabetes? A gente falou assim, ah, diabetes é silencioso, diabetes não incomoda, né, deputado? A gente, às vezes, não valoriza a questão. A glicose alta do sangue não dói, né? Não dá sintoma, é silenciosa, é como um cupim numa madeira. Um dia a casa cai. E quando o dia a casa cai, o que, que acontece? Cai por isso, pelas complicações do diabetes. Quais são as complicações clássicas do diabetes? Tem as complicações que a gente chama de macroangiopáticas, que atuam nos grandes vasos, que vão levar ao infarto agudo do miocárdio, ao AVC, o derrame cerebral, e às doenças vasculares periféricas, levando à amputação da perna, por exemplo. As doenças microvasculares, que pegam os pequenos capilares e pequenas artérias, ela vai levar alteração na retina, que a gente tem esses capilares na retina, podendo levar até a cegueira, e pode levar a dano renal, chamado nefropatia. A gente também tem microvasos no rim, podendo levar ao dano renal. Além disso, a glicose alta, sem tratamento, vai levar a dano do sistema nervoso da cabeça aos pés, mas principalmente ele se manifesta com o sistema nervoso periférico, levando a um quadro de dormência nos pés, falta de sensibilidade nos pés, e aí levando ao risco de ferimentos que não cicatrizam, que é o chamado pé diabético, né? Que é a presença de ferimentos associados a problemas vasculares, infecção e falta de sensibilidade naquele pé, em que a pessoa fica sem proteção e acaba pisando e machucando seu pé sem perceber. Próximo, por favor. Esse trabalho, que foi publicado em 2017 por um grupo de pesquisadores brasileiros, epidemiologistas brasileiros, eles avaliaram a consequência quem tem diagnóstico de diabetes tipo 2 aqui no Brasil, as suas consequências em relação ao tempo perdido de vida, que são dados que a gente consegue ver do ponto de vista estatístico. Então, diabetes tipo 2, isso foi levantado em 2008, representou 5% da carga de doença no Brasil em 2008, isso provavelmente aumentou agora, era a terceira causa mais importante nas mulheres e a sexta causa mais importante nos homens na construção desse marcador chamado DALI. O DALI é um marcador que a gente diz anos de vida perdidos, ajustados por incapacidade. Por quanto tempo aquela pessoa perdeu por ter alguma incapacidade determinada por determinada doença. Então, como eu falo, diabetes tipo 2 é a incapacidade pela alteração da visão, pela alteração renal, por problema na perna, por problema cardiovascular. A maioria desses anos perdidos se concentrou numa faixa etária relativamente jovem, né? Numa faixa etária economicamente ativa de 30 a 59 anos de idade. As complicações crônicas do diabetes tipo 2 representou 80% dos anos de vida perdidos por conta dessa incapacidade. Então, o diabetes, ele é silencioso, entre aspas, ele leva a consequências que não são poucas, que levam a uma incapacidade importante na nossa população. Próximo. Segundo as estatísticas recentes norte-americanas, que a gente pode dizer, talvez não em termos de custo, mas a gente pode dizer que reflete bem a situação do Brasil, ou talvez um pouco até pior, a gente estando aqui, não sei, mas o sistema de saúde norte-americano não é tão estruturado assim, então tem muitos furos lá também. Lá, a cada 80 segundos, um adulto com diabetes é hospitalizado por conta de doença cardíaca. Quem trabalha dentro de hospitais, a gente vê que isso é uma realidade mesmo. Então, a grande maioria dos pacientes que internam com infarto agudo do miocárdio, acidente vascular cerebral, derrame ou isquemia cerebral, eles têm diabetes ou não sabiam, e internados descobrem-se diabéticos. 56 pessoas com diabetes são amputadas por todo dia nos Estados Unidos, e eu posso dizer para vocês que no Brasil a gente tem um dado muito pior em relação a isso, muito, muito pior. Teve uma época, na época que tinha muita questão de minas que vieram da guerra do Afeganistão, o número relativo mesmo da população brasileira que amputava a perna no Brasil, comparado com pessoas que amputavam a perna no Afeganistão,
na época que tinha muita mina terrestre, muitas minas terrestres, era pior no Brasil. Então, tinha-se mais risco de ter uma perda de perna no Brasil quando comparado com uma pessoa que morava no Afeganistão. Isso é só para a gente ter uma noção da gravidade que é isso no nosso país. 159 pessoas com diabetes desenvolvem doença renal em estágio terminal a cada dia. A gente chama doença renal em estágio terminal aquela que necessita de transplante ou diálise. O diabetes é a principal causa de cegueira, de novos casos de cegueira entre adultos. Aqui no Brasil, a gente ainda tem outras causas de cegueira que competem com diabetes, mas é bastante frequente na nossa população a perda da visão devido ao diabetes próximo. Mas isso tudo vai refletir na questão da qualidade de vida da pessoa, né? Então, o que é qualidade de vida segundo a Organização Mundial de Saúde? É a percepção daquele indivíduo, agora estou saindo um pouco da saúde pública e falando do indivíduo. Aquele indivíduo, ele perceber a sua posição na vida, no contexto da cultura, sistemas de valores nos quais vive, em relação aos seus objetivos, expectativas, padrões e preocupações. Pessoas com diabetes, frequentemente, isso não é obrigatório, claro que a gente tem individualização, mas frequentemente convivem com uma queda de qualidade de vida quando comparados com pessoas sem diabetes. E isso reflete a necessidade que tem de ser cuidado por toda a vida e pelo risco de complicações. Próximo. Mas eu não quero falar só de coisas ruins. A boa notícia, que a gente já sabe há muitos anos, é que o tratamento do diabetes é eficaz. A gente consegue mudar essa história no paciente bem tratado. Então, isso a gente vê. Eu, na minha prática de hospital público, na minha prática privada, a gente vê os pacientes envelhecendo. É uma alegria isso, falando. A alegria de ver o paciente convivendo com uma doença crônica e convivendo de forma saudável. O interessante é que muitas pessoas que se descobrem diabéticas e conseguem, através da educação e do tratamento, tratar-se de forma adequada, muitas vezes elas se tornam mais saudáveis do que antes do diabetes. Então, o diabetes pode trazer saúde. O diabetes não necessariamente é doença. Então, o tratamento do diabetes, que nós, profissionais de saúde, a gente avalia se está sendo eficaz através da medida da hemoglobina glicada, que é solicitada no sangue, a queda da hemoglobina glicada, que reflete o bom tratamento do diabetes, ela está associada com redução do risco significativo de todas aquelas complicações crônicas do diabetes. Não é pouco. É uma redução significativa. Diminui 43% o risco de doença vascular periférica, 37% de complicação renal e de complicação da retina. Então, nós, cidadãos, e particularmente quem é profissional de saúde, quem é gestor da área de saúde, tem obrigação de estar atualizado e oferecer essa possibilidade, essa informação ao paciente. O diabetes é silencioso, mas o diabetes complica se a gente não escutar esse silêncio. O importante é saber que tem a glicose alta e tratar. Próximo, por favor. Então, como é que a gente trata? Esse é o tripé do tratamento do diabetes, tá? É a terapia nutricional, junto com a atividade física programada, junto com terapia farmacológica, que pode ser medicamentos orais, quando a pessoa tem diabetes tipo 2, ou injetável, quando a pessoa, isso é obrigatório na pessoa com diabetes tipo 1. Próximo. E para a gente fazer isso, como eu falei, diabetes é para o resto da vida. Isso precisa que tenha uma mudança do estilo de vida. Então, a pessoa tem que entender que não é como uma pneumonia, que a gente toma antibiótico 7 dias, a pneumonia vai embora. E aí você para de tomar um antibiótico. Se a pessoa para de fazer a dieta, se a pessoa para de fazer atividade física, se a pessoa para de tomar medicação, a glicose volta a subir. Então, isso é o pilar número 1 da educação em diabetes. A pessoa tem que entender que é uma patologia crônica, que tem controle, que o controle diminui os riscos, mas que esse controle tem que ser ao longo da vida. Próximo. Então, quais são as mensagens-chave quando a gente fala em educação para prevenção de complicação do diabetes?
Então, é importante o controle adequado da glicose, particularmente nos usuários de insulina. É importante que eles entendam que o controle deve ser feito através de múltiplas injeções diárias no paciente com diabetes tipo 1 e que é muito importante também a possibilidade, o alcance e a briga por isso, inclusive, da monitorização frequente da glicose em casa. O paciente tem que ter à sua disposição a monitorização da glicose. Além disso, deve ser feito o controle da pressão arterial, evitar a pressão alta, controle do colesterol, suspender e fazer campanhas para não se iniciar o tabagismo, isso mesmo na população sem diabetes, mas cigarro mais glicose alta é uma combinação bombástica, é muito ruim. O rastreamento precoce dos danos da retina, dos rins, nervos e danos cardiovasculares. Próximo. Agora, existem muitos desafios na hora da gente passar essa educação ao indivíduo com diabetes. Tá? É muito frequente a notícia, quando a gente traz a notícia que a pessoa tem glicose alta, que tem diabetes, a primeira reação é não, isso não pode ter acontecido comigo, isso é um pesadelo, ou isso não pode ter acontecido com meu familiar. Eu adoro doce, eu não quero ter restrição com nada, eu não quero tomar remédio ao longo da minha vida inteira. Nenhuma notícia, ninguém quer dar notícia de que tem alguma patologia. Mas o mais importante é vir com alguma ação positiva para essa pessoa. Ok, você tem uma doença, mas tem tratamento. Isso é a mensagem mais importante. Então, existe... Por que o diabetes não cabe na vida de muita gente, principalmente logo que se faz o diagnóstico? Há muito preconceito, não há aceitação, medo de engordar, principalmente quando começa a fazer uso de insulina, dificuldade de conviver com uma coisa crônica, uma doença crônica, custo do tratamento, risco e medo das complicações do tratamento, que pode ser a hipoglicemia. 10% dos adultos têm fobia de agulha, então, às vezes, para indicar alguma terapia injetável, nós vamos ter dificuldade. Isso pode levar a atraso no início da insulinização. E eu posso colocar aqui também o aspecto do profissional de saúde, que existe também uma inércia do profissional de saúde quando o paciente não é queixoso, quando o paciente não cutuca o profissional de saúde, frequentemente também pode ocorrer isso, uma inércia. Próximo, por favor. Então, quais são as particularidades do diabetes que vão afetar o entendimento das orientações terapêuticas? Primeiro, o paciente tem que saber que o diabetes, até o momento, não tem cura, nenhum desses tipos de diabetes que eu falei, mas há controle. Então, o discurso positivo como profissional de saúde, como comunidade e como família. Acomete todas as faixas etárias. Então, a gente tem crianças que ficam com diabetes, até o idoso de 90 anos que fica com diabetes. O tratamento é igual? Não. É muito importante individualizar. É muito importante entender qual é a realidade daquela pessoa idosa que tem diabetes e qual é a realidade daquela criança. É interessante, em geral, a gente pode generalizar, mas, em geral, a aceitação do diagnóstico de diabetes é muito mais fácil para aquela pessoa que tem diabetes desde muito jovem do que a pessoa que se torna diabética mais velha, em geral. Tá? Principalmente se a família é uma família acolhedora. E uma coisa que eu já tinha falado, diabetes não dói. Então, muitas vezes, o diabetes é assintomático durante vários anos e a pessoa acaba descobrindo ter diabetes pelas complicações. Então, daí a importância do rastreamento do diabetes. Todo mundo, na vida adulta, tem que fazer uma medida da glicose e da hemoglobina glicada para saber se tem diabetes ou não, antes de aparecer nos consultórios e nos postos de saúde, com cegueira, com problema vascular. É tudo que a gente não quer. Próximo. Então, quais são os fatores relacionados à baixa adesão ao tratamento do diabetes, que, infelizmente, é uma realidade? Eu botei em negrito de propósito aqui a compreensão, para chamar a atenção de vocês, a compreensão é insuficiente. O diabetes não é o fim da vida. O diabetes é o começo de uma nova etapa da vida, como a gente tem várias etapas na nossa vida.
não estou amenizando a situação. É uma doença, mas, mais uma vez, eu repito, tem tratamento, tem controle, e o tratamento melhora a qualidade de vida, traz saúde. Então, é importante que o paciente, familiares e toda a comunidade entenda que há eficácia e segurança no tratamento. As restrições financeiras e de tempo, elas devem ser abordadas durante as consultas e com os gestores de saúde também, para cada vez mais facilitar o acesso ao tratamento. O desinteresse, porque não dói, né? Falta de instrumentos e pessoal para a educação do paciente, isso é uma briga que nós temos, por isso que eu estou muito feliz de estar aqui hoje, da gente colocar dentro dessa casa a importância que é, dentro dessa epidemia tão, tão absurda que a gente está vivendo, a importância que é, um momento como esse, a disseminação de conhecimento da importância do assunto, o acesso limitado aos especialistas. E uma coisa que pode também restringir um pouco a adesão é a instabilidade na resposta terapêutica. O paciente precisa entender o que esperar no tratamento do diabetes. Então, entender que, de vez em quando, a glicose sobe mesmo. Mas o importante para evitar a complicação crônica é que essa glicemia não fique o tempo toda alta. Vai ter algumas variações, mas se a gente, em média, que é medido pela hemoglobina glicada, mantiver uma média adequada, essas complicações têm menos chance de aparecer. Próximo, por favor. Outros desafios na questão do tratamento do diabetes são as patologias frequentemente associadas, principalmente em pessoas mais idosas. Pessoas com diabetes tipo 2 mais idoso têm maior risco de evoluir com situações de demência, déficit cognitivo, quando comparados com pessoas sem diabetes. A depressão por alteração da qualidade de vida também é mais frequente em pessoas que têm doenças crônicas. O distúrbio alimentar é mais frequente em pessoas jovens com diabetes, déficit visual e dificuldade de locomoção, como eu falei para vocês, pela própria complicação crônica do diabetes. Próximo. E qual é o papel da educação no tratamento do diabetes? Então, não basta só a gente escrever um papel e falar, faz o tratamento, toma um remédio tal, de tantas em tantas horas, usa insulina. Isso basta? Não. Todos que lidam com pessoas com diabetes, tanto como familiares, como profissionais de saúde, sabem que a educação é essencial para a pessoa que tem doença crônica, especialmente diabetes. Próximo. Então, como educadora, sou professora universitária e sou médica também, a gente se pergunta o que é educação, né? Para que serve a educação? Então, existem diversas teorias, né? Eu não sou pedagoga, eu sou educadora da linha de frente, mas existem diversas teorias e linhas educacionais, como mostradas aqui, mas, mais uma vez, eu coloco em destaque que todas as definições de educação dizem que o ideal da educação é a perfeita realização da natureza humana. O que é a perfeita realização da natureza humana? É conseguir ter a resiliência para seguir adiante, apesar de, né? Eu gosto muito desse apesar de, e também de conseguir ter um olhar de alegria, vendo que, apesar de ter aquela patologia, ele está conseguindo viver, e viver, às vezes, com muita qualidade de vida. Tá? Então, não é uma etiqueta de infelicidade ter uma doença crônica. Próximo. Nem é uma etiqueta de felicidade não ter uma doença crônica. Né? Então, próximo, por favor. Então, segundo a Organização Mundial de Saúde, a educação em saúde, ela tem como foco estar voltado para a população e também com medidas de ações, né? E com o objetivo de encorajar as pessoas, e aí eu posso dizer não só a pessoa com diabetes, mas a família e a comunidade, a adotar e manter padrões de vida saudáveis, usar de forma judiciosa e cuidadosa os serviços de saúde colocados à sua disposição. Isso é uma coisa interessante. Alguns pacientes, por exemplo, recebem fitas reagentes para verificar a glicose e não usam. Isso tem um custo para o país, um custo para o Estado e para o município. E aquela pessoa, ela tem que compreender que aquilo, ela não está prejudicando somente a sua saúde, ela está prejudicando toda a sua responsabilidade social também, né? Então, a pessoa tem que ter responsabilidade de autocontrole e sua responsabilidade social.
tomar suas próprias decisões como indivíduo e como coletivo, como eu falei agora, visando melhorar suas condições de saúde e também do meio ambiente. Próximo, por favor. Então, são três atores nesse cenário da educação em saúde. Os profissionais de saúde, aí eu coloco que, mais do que nunca, no tratamento de diabetes, a importância da multidisciplinaridade, não são médicos somente, médicos, nutricionistas, psicólogos, educadores físicos, é muito importante que tenham todos trabalhando em uníssono, que valorizem a prevenção e a promoção, tanto de quanto as práticas curativas. Gestores, isso é muito importante, uma gestão adequada que atue na infraestrutura, para você poder ter como trabalhar, o profissional de saúde poder trabalhar numa situação de infraestrutura adequada, e a própria população, que necessita construir os seus conhecimentos para aumentar a sua autonomia de cuidados. Então, são os três personagens que têm que estar juntos nessa dinâmica. Próximo. Então, denomina-se educação em diabetes aquele processo de desenvolvimento de habilidades para o autocuidado, com a incorporação das ferramentas necessárias para atingir as metas estabelecidas em cada etapa do tratamento. Então, aquele paciente que ele recebe o medicamento do SUS, ele vai saber da importância de tomar aquela medicação, o horário correto de tomar a medicação e ter uma boa adesão a essa educação. Próximo. Agora, a ignorância dificulta a adesão ao tratamento? Ignorância aí, não numa questão de chamar ninguém de forma pejorativa de burro. Ignorância é o não saber, é a falta de um acesso à educação. O não saber, ela dificulta realmente. A pessoa que não entende o porquê que ela está tomando aquela medicação, não entende o que está acontecendo no seu corpo, ela muitas vezes não vai valorizar o seu tratamento. Entretanto, nós temos que ter cuidado, inclusive como familiar e como comunidade, de que o discurso pedagógico e apontar o dedo e falar assim, olha, se você não se tratar, você vai perder a perna, se você não se tratar, você vai ficar cego, isso não funciona na maioria das pessoas. Então, cuidado com esse discurso o pedagógico antigo, né? de não implicar a pessoa no seu tratamento e não entender o que ela está precisando. Próximo. Então, as principais metas de educação com diabetes é reduzir as várias barreiras que os indivíduos têm com diabetes, os seus próprios familiares, a comunidade, os profissionais de saúde. Eu já cansei de ver mães e pais falando assim, eu não sei como essa criança ficou diabética, eu não merecia isso. Como assim? Os filhos vêm para a gente merecer ou desmerecer alguma coisa, né? Imagina o peso de ouvir isso para uma criança que tem o diabetes. Então, conversar com a família sobre a importância do nosso discurso também no receber uma pessoa com diabetes. Capacitar o indivíduo com diabetes para o seu autocuidado, melhorar os resultados clínicos que isso traz melhor qualidade de vida, que vai prevenir ou retardar tanto o diabetes para quem tem intolerância à glicose, como as complicações crônicas e agudas. Próximo. Então, existem barreiras à adesão do tratamento, próximos, e essas barreiras podem ser tanto do ponto de vista econômicas, como culturais, como barreiras pessoais, próximo, que eu já falei bastante. Em relação à dificuldade econômica, isso é uma realidade nossa, o custo para o controle da glicemia do diabetes existe, é um custo direto de acesso ao medicamento, nós podemos dizer que no nosso município nós temos o fornecimento adequado dos insumos, nós temos fornecimento de insulina NPH irregular, metformina, que são antidiabéticos orais, glibenclamida e gliclazida nas farmácias populares e nos postos de saúde. De vez em quando tem uma falha, mas isso está previsto por lei. Atualmente, nós temos também fornecimento para alguns casos selecionados de análogos de ação rápida de insulina. Nós temos fornecimento de fitas reagentes e glicosímetro para 4 medidas diárias no município do Rio de Janeiro. Isso não é uma realidade do estado do Rio. Diversos municípios do estado do Rio não fornecem, apesar disso já ser lei e ter verba que deveria ser utilizada para isso. E um medicamento novo que leva à proteção cardiovascular em pacientes mais idosos foi liberado recentemente esse ano. A hipoglicemia, necessidade de comparecer às consultas, com frequência isso
tem um custo econômico, a pessoa precisa faltar ao seu trabalho, muitas vezes ela mente no seu trabalho que tem diabetes, porque sabe que pode ser mandada embora, porque já se acha que vai faltar muito ao trabalho. E o diabetes está associado à aposentadoria precoce, à saída do mercado de trabalho precocemente, principalmente quando não adequadamente tratado. Próximo. E tem umas questões também culturais da nossa população. Tá? Então, isso são frases que a gente escuta como profissionais de saúde. Eu sei uma postura um pouco até arrogante em relação ao próprio corpo. Eu sei porque eu peguei essa doença. É um diabetes emocional. Isso é uma coisa que a gente mais escuta. Eu posso dizer para vocês que o diabetes, a maior parte da predisposição de se desenvolver diabetes é hereditária, é o risco hereditário, junto com alterações de estilo de vida, como excesso de peso e sedentarismo. Agora, o emocional realmente mexe, provoca hiperglicemia, mas só vai provocar naquela pessoa que tem a predisposição. Então, não colocar só na caixa de que eu controlo quando eu me acalmar. Isso a gente escuta bastante, né? Melhora, mas não deixa de ser diabético. Não posso fazer dieta porque eu passo mal e fico parecendo doente, né? Isso é uma coisa bem da nossa cultura latino-americana, né? De que isso está mudando um pouco, mas que associa o ato de comer e o ato de ganhar peso com saúde. Isso tem que mudar. Já tentei todos esses remédios, todos me fazem mal. Será? A pessoa não tolera nenhum remédio? Isso provavelmente é alguma resistência ao tratamento, tá? Vou me curar com tratamentos alternativos. A gente está numa fase bastante complicada em relação a isso. Não vou usar insulina porque o meu vizinho usou e ficou cego e logo morreu. Então, isso provavelmente é reflexo de um retardo no início do uso da insulina. Provavelmente esse vizinho precisava usar insulina muito antes do que foi prescrito. Próximo. Então, na educação nossa, do que a gente falar, o nosso discurso em relação ao tratamento do diabetes, tem que ter um esclarecimento sempre baseado em uma postura ética, respeitosa, mas baseado nas evidências científicas. E elas são muitas, não são poucas. Próximo. Então, como é que a gente melhora a adesão? Permita que o paciente compreenda o seu tratamento. Ele deve reconhecer e combater as complicações, os efeitos adversos. Trazer uma terapêutica com custo acessível, o que adianta o médico prescrever um medicamento que custa R$800 por mês se o paciente não pode comprar? Isso gera uma angústia para o paciente enorme. Então, cuidado com isso, né? Posologias e administração mais confortável. Adianta um paciente que não tem como aplicar insulina no meio da tarde, de você falar, não, tem que aplicar. Então, a gente tem que dar alguma solução para ele. Próximo, por favor. E aí tem essa questão do papel do profissional de saúde e reações que o profissional de saúde deve evitar. Por mais que o paciente tenha baixa adesão ao tratamento, por mais dificuldade, o profissional de saúde não pode demonstrar desinteresse, a gente nunca pode jogar a toalha. Muito pelo contrário, o paciente que tem baixa adesão precisa muito do profissional de saúde. Então, nunca mostrar desinteresse e ficar inerte, não fazer nada, esse paciente não tem jeito, não ser agressivo, nem com o paciente, nem com o familiar. Tipo assim, eu já te falei que você não pode comer isso. Será que isso adianta? Né? Isso é uma forma agressiva de lidar com a situação. E também, por outro lado, a gente tem que ter o equilíbrio também de não fragilizar. Falar, ai, coitadinho, ele tem diabetes. Aí pode tudo. Né? Então, tem que ter um equilíbrio nessa relação, que é muito delicado. Próximo. Então, quando é que a inércia do tratamento é mais comum? Infelizmente, há preconceitos da situação socioeconômica do paciente e há uma relação com a profissional de saúde diferente, que é uma coisa que a gente tem que combater mesmo, né? Fazer a meia-culpa. Então, as minorias são frequentemente tratadas de forma inadequada, a ausência de equipe multidisciplinar, com um olhar, com uma abordagem maior, e pessoas que vivem em centros não urbanos na periferia, que está associado com pobreza. Próximo. Qual o perfil do paciente que se controla melhor? Né? Então, a gente tem que olhar o outro lado. Então, a gente sabe que tem muita dificuldade da adesão, mas e o outro lado? Quem é aquele que tem boa adesão?
Quem é aquele que veste a camisa? Então, estudos diferentes são muito contraditórios em relação à metodologia, dizer quem adere e quem não adere. Mas a maioria dos estudos concorda que os indivíduos com melhor controle de diabetes são aqueles que acreditam no tratamento. Eles acreditam na eficácia e acreditam no profissional que está tratando ele. E isso independe da conscientização do risco da doença. Então, se o paciente ele sabe que o diabetes maltratado vai dar cegueira, não é isso que vai fazer ele tratar. Ele vai se tratar se ele acredita naquele tratamento. Próximo, já estou terminando. Então, fechando a aula, educação é importante na hora da gente estar passando a informação para o paciente, familiar e a comunidade, que conhecimento é uma apreensão da realidade. Eu sei que diabetes complica, mas o aprendizado é a modificação do conhecimento, é o que eu posso fazer para aquilo não acontecer comigo. Então, eu gostaria de agradecer, mostrando o último slide, como a gente está no mês, no novembro azul, no mês do diabetes, em 2021, que é o centenário da insulina, que a gente tem que sempre comemorar. Isso aqui é ciência, gente. Isso aqui fez as pessoas sobreviverem. Até 1921, quem tinha diabetes tipo 1 não sobrevivia além da adolescência. Hoje em dia, tem pacientes que têm diabetes há mais de 50 anos. Então, isso é uma maravilha da ciência, né? Então, nós estamos comemorando 100 anos da descoberta da insulina e a Federação Internacional do Diabetes está liderando uma campanha que se chama Se Não Agora, Quando? Que eu acho muito interessante essa pergunta. Se não agora, quando que a gente vai abordar o diabetes? É agora. A gente está vivendo uma epidemia. Muito obrigada. Quero agradecer, né, a doutora pela sua palestra. Com certeza trouxe muito conhecimento, não só para mim, mas para todos os presentes. A gente vai divulgar essa palestra, levar conhecimento para as pessoas. Aqui a gente tem várias associações, né, que com certeza estará divulgando esse trabalho, esse conhecimento que a senhora tem e que nos passou nesse momento. E é muito importante para todos nós adquirir conhecimento. Para mim foi uma aula exemplar. Com certeza sairei daqui com uma outra mentalidade e um aprendizado e tomar juízo, vergonha na cara e fazer aquilo que a gente tem que fazer. Fazer uma alimentação saudável, né? Fazer exercício físico, diminuir o peso, que é importante, para que eu possa viver mais alguns anos pela frente. Com qualidade de vida. Com qualidade de vida. E não ter vergonha de ser feliz. É verdade, doutora. Já temos aí a presença do doutor Rodrigo. Convido para que possa tomar o assento. Bom dia, embora eu tenha chegado atrasado, quase uma boa tarde, peço desculpas, eu subestimei o trânsito e eu também, quando estava saindo de casa, a gente que trabalha na gestão fica muito pouco em casa, eu recebi um pedido, quase que um ultimato, de uma menina de 10 anos de idade para explicar fotossíntese para ela, que ela vai ter prova, aí eu tive que ficar mais 10 minutinhos com ela, porque não tive como falar não. Mas, bom, pelo menos, eu acho que a fotossíntese ela acerta na prova. Ótimo. Queria agradecer muito o convite, cumprimentar os nobres deputados e doutora Lenita também, que acho que já ajudou muito a minha fala, né? Eu sou Rodrigo Oliveira, secretário de Saúde de Niterói, já tive algumas experiências em gestão, já fui secretário de Saúde de Silva Jardim e de Angra dos Reis ao longo dessa minha curta vida profissional. E hoje também sou presidente do Conselho de Secretarias Municipais de Saúde do Estado do Rio de Janeiro. Então, acho que minha tarefa aqui, por óbvio, é pegar todo esse conhecimento técnico que me facilitou muito, que a doutora Lenita apresentou, e tentar organizar esse desafio explanado, para tentar organizar como é que a gente garante serviços e sistemas de saúde para dar conta e possibilitar o tratamento em relação a não só a diabetes, mas ao conjunto
das doenças e agravos não transmissíveis, que são as questões e os agravos que mais adoecem e matam nosso povo hoje em dia. Primeiro, queria obviamente falar também sobre esse processo de pós-pandemia que a gente tá colocado. Eu acho que tem alguns elementos. Primeiro, e eu acho que é bom a gente estar debatendo no pós-pandemia por vários motivos. Primeiro, porque a gente percebeu da forma mais dura, mas a gente percebeu a importância da gente ter um sistema universal de saúde gerido pelo Estado. Países que conseguiram ter bons resultados na pandemia juntaram duas coisas. Obviamente, ciência e não negacionismo, e sistemas universais estatais que conseguiam organizar a ação, pelo menos a ação de vigilância em saúde, no sentido de definir e ordenar o espaço urbano para minimizar os riscos e coordenar todo esse processo, inclusive de quando pudesse se retomar, retomava, e quando precisasse restringir a circulação. Essa dimensão que na nossa legislação se coloca como autoridade sanitária, ela é decisiva. E ela é decisiva e ela é complexa. Por que que ela é complexa? Porque, e a pandemia mostrou isso também, a pandemia mostrou a importância de ter o SUS, da gente cuidar inclusive melhor do que a gente vem cuidando dele, mas a pandemia mostrou também é que o processo saúde-doença é um fenômeno social complexo. Ou seja, quando eu falo de coronavírus, eu estou falando da forma como as pessoas circulam no espaço, da forma como os homens ocupam determinados espaços, se esse espaço é urbano, se não é, se ele é desigual, se não é. Quando eu falo de tuberculose, recentemente essa casa, de forma muito importante, muito obrigado, fez um investimento que eu acho que vai ser histórico, né, e pode marcar para a gente mudar o ritmo da história da tuberculose no estado do Rio de Janeiro, que são dados e indicadores também preocupantes e indefensáveis para o estado, da importância do Brasil, para a importância que o estado do Rio de Janeiro tem no Brasil. Se eu olho para tuberculose tem tratamento, tuberculose tem diagnóstico, e a gente não consegue resolver a tuberculose, porque a tuberculose tem a ver com como é que eu moro, se eu estou bem nutrido ou não, se eu tenho acesso à renda, ou seja, com todo um processo social que é complexo. Portanto, quando a gente pensa, e principalmente quando a gente pensa agora em doenças e agravos não transmissíveis, nas doenças do século XXI para o Brasil, a gente necessariamente vai ter que compreender que a tarefa de cuidar da saúde, ela é sim da Secretaria de Saúde, do SUS, mas ela é do conjunto de políticas públicas que integradas foram. Voltando para o coronavírus, quem organizou e enfrentou o coronavírus de forma muito concreta combinou ações de apoio social, renda mínima, garantia de segurança alimentar, autoridade sanitária fazendo com que na hora que tivesse que fechar, fechasse, e ações de ampliação da retaguarda hospitalar para a gente tratar os casos graves. Quem não combinou essas dimensões, quem não compreendeu a complexidade do fenômeno, se deu mal, seja porque apostou só em abrir leito, seja porque apostou em tratamentos ineficazes ou porque simplesmente não enfrentou esse processo de forma mais complexa. O Brasil, quando a gente fala de diabetes e de doenças cardiovasculares e câncer, principalmente, que juntos se somam 57% das causas de morte no Brasil, mais ou menos. Se eu pegar câncer, se eu pegar todas as doenças relacionadas com problemas cardiológicos e vasculares, diabetes, inclusive, é um dos principais fatores de risco para elas, a gente está falando de 57% do que mata nosso povo. E essas doenças, elas têm a ver com um processo de transição demográfica ou transição epidemiológica, que enquanto a Europa demorou algo em torno de 200 anos para acontecer, que é aquele processo de urbanização, quando eu passo o meu país, deixa de ser um país centralmente rural e passa a ser um país com grandes concentrações urbanas, o desenvolvimento de saneamento e um conjunto de questões muda o perfil de doenças, as doenças deixam de ser doenças infecciosas, agudas, e passam a ser doenças mais próprias do envelhecimento, porque a expectativa de vida aumenta. Esse fenômeno aconteceu ao longo do século XIX e do século XX na Europa, e está de forma muito radicalizada agora.
A gente olha média etária de países europeus, isso é absolutamente puxada para cima, porque eu tenho, pelo aumento da expectativa de vida e um processo muito menos desigual do que o Brasil, e de qualidade de vida, pessoas vivendo até 100 anos com tranquilidade, obviamente que isso necessita e demanda e pressiona o sistema de saúde de outra forma. Se antes eu tinha que cuidar do cólera, que eu precisava identificar aonde está doenças infecciosas em geral, agudas, não vale para HIV AIDS. E, pelo visto, não vai valer para o coronavírus também, porque tem o pós-Covid que demanda um cuidado longitudinal de forma importante. Mas se eu penso há dois séculos atrás no Brasil, o que a gente precisava fazer? Eu precisava identificar, eu tinha doenças agudas transmissíveis, então eu precisava identificar a cadeia de transmissão, se a dengue eu descubro e interromper essa cadeia, eu precisava estabelecer tratamento rápido. Então, o sistema de saúde, ao longo do século passado, no mundo, se organizou com esse objetivo. Ter um sistema de vigilância que conseguisse identificar os casos agudos rapidamente, a cólera, identificar a água, a dengue, ou outras doenças, a tuberculose e outros processos, identificar isso a partir da identificação do agente etiológico ou patológico e identificar um determinado tratamento. Tratava, voltava. Hoje, com o processo de aumento da expectativa de vida, urbanização e desenvolvimento no Brasil, com um parênteses, no Brasil, ao contrário da Europa, por conta, inclusive, da exploração de países como o Brasil, o processo deste desenvolvimento, desta transição demográfica, ele é, no Brasil, absolutamente desigual. Portanto, o aumento da expectativa de vida, a urbanização, ela convive com desnutrição. A desnutrição mudou de cara no Brasil hoje. Ela está vindo com obesidade infantil. Mas a gente ainda tem problemas graves que foram agravados pela crise econômica que vinha antes da pandemia e na pandemia radicalizou essa crise econômica. Os dados sobre aumento do número de pessoas em insegurança alimentar estão aí na mídia para a gente colocar, e eles aumentaram e têm aumentado de forma importante. E esse processo ele é desigual. Então, o Brasil e, portanto, o Sistema Único de Saúde, o Estado brasileiro, mas principalmente a sociedade brasileira, porque se saúde é um fenômeno social complexo, eu tenho sim que organizar ações de política pública, mas eu preciso também organizar o que foi falado pela professora, organizar ações de processos de comunicação e democratização do conhecimento para envolver o conjunto da cidadania. Eu não vou falar população. População se controla, a cidadania se chama para participar. O conjunto da cidadania para compreender os processos que levam ao seu adoecimento e se engajar. Países que fizeram envolvimento, de novo Covid, países que fizeram envolvimento do conjunto da cidadania, explicando os motivos de ter que se fechar tudo ou se restringir circulação, tiveram melhor adesão, maior compreensão e conseguiram voltar de forma mais organizada e mais rápida do que países que não fizeram essa aposta. Portanto, além de um processo e a necessidade de organizar, quando a gente fala de saúde, de ações intersetoriais, a doutora Lenita falava aqui do que a gente tinha que fazer, eu já pensei em assistência social, esporte, Secretaria do Idoso, lá em Niterói tem idoso. Eu já pensei em um conjunto de secretarias e órgãos do governo que precisam intervir. Mas, necessariamente, também precisa um esforço grande de envolvimento da sociedade. Nesse sentido, esse movimento da Alerj hoje aqui, ele é importante, um movimento que a Ângela vem coordenando há anos e anos, mas ele é um processo que precisa ser intensificado, no sentido da gente fazer uma maior apropriação por parte da cidadania sobre o que a leva a adoecer, enquanto sociedade, para a gente construir escolhas mais saudáveis e escolhas enquanto sociedade, porque é coletivo, da mesma forma que vacinar é coletivo, não é uma decisão individual, organizar esse conjunto de ações de promoção à saúde, ele também é coletivo, porque não tem jeito, gente. Quando a gente está numa cidade, até se eu tenho diabetes ou não, se eu uso ou não o glicosímetro, isso interfere no outro.
porque se consome, no mínimo, consome um recurso que pode, ou não, ou desperdiça um recurso que poderia ser usado em outro. Então, eu acho que esse elemento traz para a gente um desafio importante de organização. Voltando para o nosso desafio, então, se antes eu tinha que identificar de forma aguda e tratar rapidamente para liberar, agora a gente fala cada vez menos em cura. No câncer até a gente fala em cura, 70% dos cânceres, né, dos mais prevalentes, os cânceres mais prevalentes, eles têm hoje tratamento, mas a gente fala em não mais em cura ou não cura. Diabetes, por exemplo, cura não é uma questão que está colocada para a gente, mas a gente fala em como eu vivo a minha vida com mais autonomia, mais alegria e construo a minha felicidade, tendo um conjunto de condições de saúde que estão colocadas ali. Pode ser uma deficiência, pode ser a diabetes, pode ser a hipertensão, pode ser um diagnóstico de uma suspeita de câncer, mas objetivamente não é simples, não é mais uma ação binária. Um está saudável, zero está doente. Não é mais isso, é complexo. E para tratar e cuidar sobre esse processo, deste processo que vem com a urbanização e com o envelhecimento, a gente precisa não mais identificar a cadeia de transmissão e tratar pontualmente o caso agudo, mas a gente precisa organizar uma rede de cuidados que vai acompanhar a vida. E aí a atenção primária ela é decisiva para isso. O Rio de Janeiro tem hoje esses resultados, porque teve, de 2009 para cá, um profundo investimento em ampliação da sua rede de atenção básica. Portanto, ela tem um conjunto de clínicas da família capazes de diagnosticar e acompanhar, obviamente com perspectivas e possibilidades de avanços, mas hoje a gente tem esse processo. Então, a gente precisa de uma atenção básica que acompanhe essa pessoa durante o conjunto da sua vida. A gente precisa dar acesso a um conjunto de exames que na saúde, no SUS, se chama de média complexidade. Eu não gosto disso, mas um conjunto de exames complementares para ter o diagnóstico, porque o médico de família pode ser o melhor do mundo. Se ele não tiver hemoglobina glicada, ele não vai conseguir acompanhar o paciente com diabetes. Se ele não tiver a possibilidade, no caso de um paciente com hipertensão com manutenções de níveis pressórios maiores, se ele não tiver a possibilidade de estabelecer, pelo menos a cada 6 meses, um ecocardiograma, ele não vai conseguir acompanhar esse paciente e evitar o pior dos desfechos, que é a agudização desse processo, seja com AVC, que junta, seja com infarto agudo do miocárdio, seja com uma cardiopatia congestiva, uma insuficiência cardíaca que dispara e um conjunto de outros problemas de saúde vai parar no hospital. Mas mais do que isso, mesmo se a gente tiver um sistema de saúde capaz de estabelecer esse acompanhamento, a gente vai necessitar também de importantes investimentos hospitalares. Porque um pedaço da população que tem diabetes, ela pode ter antes, que a gente quer evitar, ela pode ter depois, mas ela possivelmente, alguns deles, terão acidente vascular cerebral. E a gente precisa, nesse momento, esta pessoa vai precisar, neste momento, ser transportada e ter, em menos de 1 hora, 2 horas, a possibilidade do trombolítico para evitar, se for acidente vascular cerebral isquêmico, ou acesso à cirurgia, neurocirurgia, se for o processo. Então, a gente tem hoje um desafio muito maior. Eu preciso cuidar dessa pessoa, dar melhor informação para ela, para acompanhar todo o processo e acompanhar ela na sua saúde e nas suas condições que trazem risco. Eu preciso dar acesso a exames um pouco mais complexos, de forma regulada e no tempo adequado, para que essa pessoa tenha a possibilidade de melhor acompanhar sua condição crônica, mas em caso e nos que agudizarem, a gente precisa chegar rápido com o SAMU e intervir de forma concreta, com elementos concretos de alta complexidade. Então, a gente vai precisar fazer a cirurgia cardíaca. Então, o investimento na saúde do povo em geral passa, sim, pela atenção primária, passa pela promoção da saúde, pela regulamentação do que a gente compra, do que a gente consome, mas principalmente a regulação sobre pelo que as nossas crianças assistem de propaganda. Não dá, gente, para baconzito ser bonitinho e a gente construir todo um elemento de proximidade ao longo da vida da criança, de proximidade em relação com a Coca-Cola ou com refrigerante, e isso está de boa.
A gente precisa regular, do ponto de vista do mercado, o que é bom para a sociedade. E para menores de 12 anos, regular a propaganda, estudos europeus apontam isso, é um dos elementos decisivos para que a gente consiga promover uma sociedade mais saudável, que consiga lidar melhor com as suas escolhas alimentares, que são individuais, mas elas sofrem influência de processos coletivos, sociais e de marketing. Então, senão não teria tanto investimento em marketing. Se propaganda não desse certo, gente, a indústria não gastava tanto dinheiro com marketing. E ela gasta muito dinheiro com marketing. E a gente precisa organizar uma rede hospitalar capaz de, nos casos graves, porque tem melhoria da qualidade de vida e mudança do desfecho. Mudança do desfecho é... A gente consegue evitar mortes com cirurgia cardíaca, com hemodinâmica, com atendimento ao acidente vascular cerebral a tempo. Então, a gente precisa organizar uma rede complexa que vai da promoção da saúde, promoção da alimentação saudável. A gente precisa pensar em oferta desse alimento saudável. Esse alimento saudável, na cidade do Rio de Janeiro, em qualquer cidade da região metropolitana do Rio de Janeiro, não está disponível para toda a população. Do ponto de vista do território, tenta achar, eu morei em Silva Jardim quando fui secretário lá, achar em Silva Jardim, eu sou uma pessoa de classe média, achar alimentos in natura, de boa qualidade, não era uma questão simples. Imaginem outros processos. Então a gente precisa pensar na oferta de alimentação saudável, discussão de hábitos, pensar numa cidade que está organizada mais para esse processo, que seja mais amigável a tudo isso, investir na bicicleta, tem vários elementos que a gente consegue melhorar. O ar, o trânsito e a vida do nosso povo, investindo em transporte por bicicleta. A gente precisa garantir, desde a promoção social, passando pela atenção primária, atenção especializada, a gente precisa investir e enfrentar a questão hospitalar. Queridos deputados, não dá para a gente completar uma década tendo déficit de CACOM, de Centro de Atenção Oncológica, no estado do Rio de Janeiro. Faltam 12. Faltam 12 CACOMs no estado do Rio de Janeiro. Cada CACOM cuida de 500 mil habitantes. Então, a gente sai na guerra contra o câncer, a gente sai deixando 6 milhões de pessoas para trás. 6 milhões de pessoas para trás já hoje, por isso que tem fila. Não é só um problema de regulação. O Ministério Público age muito na regulação, judicializa e tal, tudo bem. Mas agora, você não consegue regular se a vaga não existir. Nós estamos falando da falta de 12 CACOMs, sem contar que os que existem, principalmente na região metropolitana, funcionam mal, porque são hospitais federais que, de 2015 para cá, têm sofrido um esvaziamento brutal. Brutal. Nós estamos falando da ordem de centenas de leitos reduzidos nos hospitais federais para cuidar de doenças, para cuidar da alta complexidade, de doenças cardiovasculares e do câncer. Eu estou falando do INCA, eu estou falando do INTO, estou falando do Instituto Nacional de Laranjeiras e dos nossos 6 hospitais, Jacarepaguá, Andaraí e por aí vai. Bom Sucesso, que talvez seja o mais famoso, que acaba aparecendo mais, inclusive, foi parar na CPI. Então, eu acho que esse elemento é importante, porque a gente precisa pensar em todos esses processos, e a gente precisa pensar também na reabilitação, na necessidade da gente diversificar os dispositivos, porque, em vários momentos, o que a gente precisa não é necessariamente do leito hospitalar, mas é de um leito hospitalar que faz diagnóstico, terapêutica, mas de um leito hospitalar que seja intensivo em reabilitação, que consiga acelerar o processo de recuperação pós-alta hospitalar e que consiga também evitar novas internações. Então, cuidado de enfermagem. A Europa chama isso de leitos de cuidados intermediários. Aqui, os hospitais privados que já estão fazendo isso estão chamando de leitos de transição. O que é isso? É um leito que faz que está entre o hospital e a atenção básica, e ele ajuda a evitar a internação e ele acelera e melhora a qualidade de quem sai da internação. Por exemplo, uma pessoa que fez cirurgia de colo de fêmur, ela passa depois do seu terceiro ou quarto dia, que acabou o risco de ter embolia e outras coisas, ela vai para esse tipo de leito com fisioterapia intensiva para conseguir sair para casa melhor, em melhores condições de tocar sua vida. Os desafios são concretos, da ordem do ponto de vista da sua
já para encerrar, do ponto de vista da sua configuração, da necessária expansão e qualificação, não dá para a gente ter leito. No Rio de Janeiro, todo município tem leito pequenininho. Esse leito não ajuda mais ninguém a nada. Esse leito gasta dinheiro. E aí a gente tem, inclusive, um investimento importante da Secretaria de Estado, que a gente tem no COSEMES lutado para que sejam investimentos em grandes hospitais. Hospital com menos de 80 leitos serve para nada. Serve para gastar dinheiro. Por quê? Porque ele não vai conseguir ter escala suficiente para ter, para ser intensivo em tecnologia, ter um RH de qualidade para conseguir produzir esse atendimento de que a gente precisa dos hospitais, para que a gente consiga organizar esse processo. A gente precisa pensar, então, numa mudança da nossa oferta de assistência. Eu falei um pouco bastante em relação a isso, mas a gente precisa também mudar a forma como a gente cuida. A gente precisa estabelecer um programa importante de formação dos trabalhadores que mudem, porque de verdade mesmo, quem vive o cotidiano dos sistemas de saúde, esse profissional que não desiste da pessoa, que acha que toda a vida vale a pena, que trabalha a comunicação, que não é autoritário, que não é hostil, ele não é encontrado tão facilmente nas nossas unidades. Seja por questões de formação, seja por questões de condições de trabalho, que também produzem um ambiente mais favorável à violência do que ao cuidado. Mas a gente precisa enfrentar isso também reconhecendo que temos problemas na formação do conjunto dos nossos profissionais. E a gente, enquanto sociedade, precisa não aceitar de forma nenhuma qualquer violação da integridade do direito do usuário, porque saúde está na Constituição, é um direito e ele é inalienável, ele precisa ser entendido e compreendido como tal. Porque, afinal de contas, nós, profissionais de saúde, como fazemos qualquer intervenção, a gente está fazendo uma intervenção sobre o corpo de outro cidadão pleno dos seus direitos e que tem o direito, inclusive, de escolher que a gente não vai fazer aquela intervenção. E a gente precisa, portanto, esclarecer e organizar. E, por fim, a gente tem um desafio muito importante, que é o desafio gerencial. Porque, para isso tudo dar certo, a gente precisa apostar e inovar em processos gerenciais, e aí, nesse sentido, a tecnologia da informação abre um mar de possibilidades, porque um dos grandes problemas do sistema de saúde é a comunicação e o conhecimento por parte da sociedade de como ele acessa, do que ele precisa e como ele acessa aquele dispositivo que ele precisa. Quantidade de vezes que a gente pega uma pessoa que tem uma suspeita de câncer, estamos saindo de outubro, fez uma mamografia, uma mulher, e teve suspeita de câncer. Às vezes ela passa no momento que é talvez o mais difícil, que é o momento do diagnóstico, que é aquele mundo de incertezas está na frente dela, que ela não sabe como tratar, muitas vezes não sabe nem conhecimento, tem um conjunto de preconceitos e estigmas sobre a doença. A gente abandona ela, dá um papelzinho para ela marcar, no caso, a punção de mama. E ela sai quicando na rede de saúde para conseguir. A gente precisa enfrentar isso, estabelecer processos gerenciais para garantir isso. Isso passa por forte informatização, aposta numa comunicação mais direta e individualizada com o usuário, que consiga produzir informações gerenciais macro, mas que consiga saber que a Dona Maria precisa, para amanhã, de um ultrassom ou de um determinado exame, chegar nessa pessoa, agendar. A gente precisa organizar prioridades na hora de acessar exames. Não é razoável. Na UPA a gente tem o azul, verde, amarelo e vermelho. Por que que uma pessoa com suspeita de câncer não é vermelho e passa na frente de todo mundo? Ela, naquele momento, ela precisa ser regulada antes do que uma pessoa que não tem. Então a gente precisa ter protocolos clínicos claros, fila acessível e transparente, auditável, e a gente precisa estabelecer a possibilidade de organizar. Lá em Niterói, a gente está fazendo um esforço grande de informatização da rede, um esforço grande de trabalhar com ferramentas de comunicação para comunicar e para estabelecer indicadores gerenciais macro para conseguir saber para onde a gente precisa fazer os investimentos para frente, mas também estamos tentando construir um processo de individualização, porque essa pessoa que tem a necessidade de demandar a rede, ela precisa de apoio. Não pode ser responsabilidade apenas da pessoa ou do parlamentar ou liderança política que ela encontra para que faz ela acessar o processo, garantir determinado procedimento, por exemplo, especializado.
Se saúde é um direito, é responsabilidade também do sistema de saúde organizar um fluxo que garanta esse acesso sem a pessoa ter que se esforçar. Nesse sentido, Niterói estabeleceu e lançou recentemente. Começamos com câncer de mama, mas vamos expandir para um conjunto de, para todas as doenças graves não transmissíveis, de organizar uma linha de cuidado que vai da promoção à reabilitação, passando por todos os processos, dimensionando corretamente, porque projeto piloto em saúde pública não dá certo. E quando a gente fala de diabetes, a gente está falando de algo em torno de 6% da população? 7% da população. Então, nós não estamos falando de projeto piloto. Então, a gente tem que dimensionar hemoglobina glicada, um conjunto de exames, fundo de olho, um conjunto de exames para essa população, porque a gente consegue programar isso do ponto de vista orçamentário para frente, mas a gente estabeleceu dentro desse programa, que a gente está chamando de Niterói Vencendo o Câncer, e em breve a gente vai entrar também nas cardiovasculares, a gente estabeleceu um projeto que eu queria terminar com ele, que é o projeto Navegadoras. A ideia é que, uma vez que eu tenho o diagnóstico ou suspeita de um câncer, eu vejo na minha frente um mar revolto, sem ninguém para me ajudar a navegar nesse mar, no serviço público, porque no setor privado a gente tem um médico que acaba acompanhando. E eu preciso acessar um conjunto de processos que não está só mais numa unidade. A gente tem que ter uma rede articulada para isso. Essa rede ela tem central de regulação, tem um médico de família, tem um posto de saúde, tem a policlínica e tem o hospital. Mas nesse caso de uma pessoa que tem suspeita de câncer, justifica do ponto de vista gerencial, mas principalmente do ponto de vista humano, que a gente tenha um núcleo responsável por, uma vez que eu estou com essa suspeita, ser uma pessoa que é a referência dela para conduzir e apoiar ela em todo esse processo. Essa pessoa a gente está chamando de navegadoras, a gente lançou recentemente, no dia 29 de outubro, esse projeto, que se iniciou agora, mas que se completa em abril do ano que vem, com Niterói realizando quimioterapia, radioterapia e cirurgia para câncer de mama e câncer de colo de útero. Mas a gente tem uma aposta de que a gente precisa e tem clareza não só fazer o que já está formulado e pensado no SUS funcionar, a gente precisa sim, porque não adianta não ter medicamento na hora que a gente tem ter escassez de medicamento, mas a gente precisa também inovar do ponto de vista da modelagem gerencial, e uma das estratégias e apostas para nossas é que, para essas doenças que são responsáveis por 57% dos óbitos, ou seja, doenças crônicas, que a gente vai ter que lidar e acompanhar para o conjunto do tempo, a gente tem estratégias, para além do fortalecimento da atenção primária, pessoas responsáveis por coordenar o caminho, o trajeto dessa pessoa para acessar tanto os procedimentos médicos, quanto inclusive identificar se essa pessoa precisa, por exemplo, de apoio psicológico e um conjunto de outras coisas. Então, o nosso desafio é grande, mas eu também tenho muita clareza de que, num país como o Brasil, desigual como é o Brasil, pós-pandemia, que mostrou para a gente a importância do sistema público estatal de saúde, que coordene o conjunto da saúde da população, não é mais uma discussão de se a gente vai fazer ou não. Para se a gente quiser ter um país desenvolvido e caminhe para completar esse ciclo de desenvolvimento, que é se tornar cada vez mais urbano, cada vez com uma maior capacidade, com uma maior expectativa de vida, a gente precisa enfrentar esse processo, a gente precisa fazer isso, pelo menos para algo em torno de 70% da população hoje, que não consegue adquirir planos de saúde, a gente precisa fazer isso fortalecendo e apostando na saúde como direito e no sistema único de saúde, que é universal, que tem acesso irrestrito, que não discrimina e que é a possibilidade da gente, enquanto sociedade, construir um caminho para viver melhor. Passa necessariamente por fortalecimento do SUS, mas passa também pelo sistema de saúde, compreender até agora o que vem dando errado e formular novas estratégias para que isso dê certo. Lá em Niterói, a gente está tentando construir um laboratório que tem em várias outras cidades, como Pelotas, o próprio Rio de Janeiro tem várias experiências, para que a gente, no processo de reconstrução democrática do Brasil, que eu tenho certeza que se inicia em 2023, a gente esteja pronto para reconstruir o Brasil com o SUS cada vez mais forte. Obrigado. Parabéns, doutor, pela palestra e pelo conhecimento adquirido e transmitido a todos nós. Nós vamos abrir a palavra para quem quiser fazer intervenções. Tem alguém que quer fazer uso da palavra?
enquanto vocês resolvem, aí, passar a palavra para o nosso amigo Nilton Salomão. Boa tarde a todos. Cumprimentar o presidente dessa sessão, deputado Marcelo Cabeleireiro. Dizer que o senhor já deu duas contribuições extraordinárias para a causa da luta dos diabéticos. A primeira, hoje aqui, a oportunidade de estarmos aqui, de estar se falando depois de um período tão longo de pandemia, onde ficamos, de certa forma, nas nossas casas, com os nossos problemas. E hoje, esse encontro que é presencial e também está sendo levado pela TV Alerj, ele, com certeza, eu conversei com muitas lideranças do setor, ele traz um novo ânimo, não é? Anima esse outro momento que nós estamos vivendo. E outro, o fato do senhor ter acolhido na sua assessoria a professora Ângela Salles, que é reconhecidamente a pessoa do campo de assessoria desta Assembleia, que mais se dedicou e se dedica, não só tecnicamente, não só no seu trabalho administrativo, mas com o coração a essa causa, o senhor mostra, né, a sua sensibilidade e nos permite viver esse momento. O deputado Luiz Paulo, que integra também essa comissão, né, a gente diz, e a casa aqui, os deputados reconhecem, o deputado Luiz Paulo como um verdadeiro patrimônio da política fluminense, porque conduz o seu trabalho como um verdadeiro estadista dentro da Assembleia Legislativa. Vejam que esta causa, que há pouco ele falou, do petróleo, que inicialmente, isso não chega, de um modo geral, à população, o valor desse trabalho, mas nós acabamos de ver a importância desse trabalho, do que vai representar de recursos, inclusive para as nossas causas. Nós, aqui no Rio de Janeiro, ao longo dos anos, fizemos lutas importantes e muitas delas não foram à frente, sempre com argumentos de não ter recursos. Veja que a luta por ter um protocolo para que questões especiais dos diabéticos possam ser atendidas, com medicamentos, com bomba infusora. Nós temos, de um modo geral, negado essa possibilidade, que salva vidas, que dá qualidade de vida. Então, quando temos esse trabalho, de base no campo da economia do deputado Luiz Paulo, isso acende para todos nós, traz de volta esse trabalho de buscar uma negociação política que dê acesso, porque, na verdade, a doutora Helenita falou aqui muito bem, nós temos situações, hoje mesmo, talvez aqui tivéssemos mais presentes. Nós, em muitos casos, em muitos encontros que a gente fazia à época, as pessoas diziam que não podiam vir porque não tinham dinheiro para pagar o ônibus. Parece brincadeira. Aliás, hoje mesmo nós temos um caso, eu falando aí com liderança de todo o Estado, em São Francisco de Itabapuana, nós temos lá uma liderança do movimento dos diabéticos que me disse, eu não vou citar o nome dela aqui, mas enfim, me disse da dificuldade dela vir porque não tinha recurso para pagar o ônibus. Eu até, quando falei com ela, mas eu ajudo, mas naquela altura já não dava mais para ela se mobilizar. Então, isto também traz a dificuldade na organização, por exemplo, das associações dos diabéticos, que a sociedade organizada atuando junto com o sistema, porque eles são importantes demais. Eu, conhecendo e conversando com a comunidade médica, uma vez me foi sugerido apresentar um projeto aqui que eu até fiquei assim, estranhei, porque o projeto vindo da comunidade médica ligado aos diabéticos pedia para que nós assegurássemos acompanhante
para os diabéticos que se utilizavam da insulina quanto das internações hospitalares. E me relataram que, em muitos casos, aí preciso dizer isso aqui com habilidade, enfim, em muitos casos, talvez pelo profissional da saúde que nos hospitais vinham atender aqueles pacientes, não tendo conhecimento do detalhe daquele paciente, né, das condições daquele paciente, muitas vezes provocavam tratamentos que não eram os melhores, não é? Então, nós até aprovamos aqui uma lei que passou a garantir esse acompanhante para as pessoas que internadas dependiam da insulina. Então, é muito significativo esse encontro. Eu quero finalizar saudando aqui a presença de todos. Você está aqui especialmente a Sheila Vasconcelos, que deixou seu paizinho, que está lá internado com Covid, não é? Para estar aqui conosco, a educadora Ana Maria, que é uma lutadora, sai lá de Tanguá para todos os lugares do estado para ajudar, e o jovem João Lacerda, que é o nosso João tipo 1, que hoje também se mobilizou do seu trabalho, porque tem o seu compromisso de trabalho, para estar aqui, para poder também, né, multiplicar esse esforço que a comissão parlamentar está fazendo. Então, a minha saudação e o meu agradecimento à Frente Parlamentar, né, por esse momento, por essa oportunidade para a comunidade diabética e para aqueles que estão, né, ao assistir a TV Alerj, tomando conhecimento, como nós sabemos, né, aquela dificuldade de uma parcela das pessoas que são portadoras do diabetes e nem sabem. Talvez, através da TV Alerj, possam ter alcançado muitos desses. É isso. Parabéns, deputado Marcelo. E deputado Luiz Paulo, por esse momento. Muito obrigado. Obrigado, Milton Salomão, pela sua palavra. Alguém quer utilizar a palavra? Por favor. Alô? Bom dia, acho que ainda é, né, para a mesa. Parabéns, deputado Marcelo, para esse trabalho que você vem desenvolvendo na questão também dos diabéticos. Isso é muito importante. E eu trabalho, já tenho 6 anos que eu participo nesse trabalho em Barra Mansa. E o meu sonho, eu vou realizar, e o Marcelo vai ajudar, com toda certeza. Eu estou comprometendo ele aqui. O Centro de Referência dos Diabéticos em Barra Mansa. Muito bem. Porque eu acho isso muito importante, porque eu faço os meus trabalhos de rua. Inclusive, dia 12, agora, sexta-feira, eu vou fazer o evento na Praça da Matriz. E lá se descobre várias pessoas que vão nesse evento e vão medir a glicose, se descobre que está diabético, já alta. Teve uma que eu tive até que prestar socorro, chamar a ambulância, porque ela estava com 600 na praça. Então, eu acho muito importante, porque é uma doença silenciosa, com toda certeza. Às vezes, a pessoa está e não sabe. Passa mal e não sabe. Só quando vai mesmo consultar, que às vezes o médico mede, ou a enfermeira mede, se descobre que ela está alterada. Mas aí encaminha o sistema SUS. Atende. Mas eu achava que tinha que ter um diferencial na questão do diabético, porque, a princípio, muitos não conseguem por causa do exame que tem que estar fazendo, o acompanhamento. E tem dificuldade. Eu falo porque eu acompanho vários pacientes diabéticos. E tem aqueles pacientes também diabéticos que são rebeldes, não gostam de tomar medicação, não gostam de consultar. Isso eu tenho essas dificuldades com vários pacientes que dizem, bobagem, vou morrer mesmo. Fala assim. Então, aí a gente faz o trabalho de conscientização. Eu faço palestra de conscientização no bairro, na cidade, nos bairros.
eu estava projetando o projeto para o ano passado, Adiban nos bairros. Só que com a questão da pandemia, eu não poderia fazer, né, por causa de levar muitas pessoas, porque eles participam. Essa vantagem eu tenho. Quando eu consigo organizar os eventos, a população participa, porque querem ouvir. Eu levo médicos para fazer a palestra, para estar falando, explicando a situação. E é uma doença silenciosa. Então, parabéns, Marcelo, pela sua atitude da organização desse evento. Parabéns a todos que estão aí. E eu continuo contando com seu apoio para nós conseguir colocar o nosso centro de referência dos diabéticos em Barra Mansa. E eu tenho certeza que eu vou conseguir isso, porque eu sou teimosa quando eu quero uma coisa. Tá bom? Muito obrigado, gente. Parabéns, e obrigado. Alguém mais quer fazer uso da palavra, por favor? Bom dia. Eu sou Ana Maria, sou assistente social e educadora em diabetes. Eu moro em Tanguá, trabalho em Tanguá, não só no programa de hipertensão e diabetes, como na Associação de Diabéticos como educadora. A nossa mesma situação é a dela. É esses pacientes serem atendidos dentro da urgência e emergência. Porque o médico, não é que ele não esteja capacitado, mas eu acho que ele não está atualizado para ver sinais e sintomas. Acontece muitas vezes com as crianças. As nossas crianças estão abrindo. Nesse ano agora, foram mais de 100 pessoas que abriram diagnóstico já usando insulina. Pós-Covid. Então, aumentou muito. Então, eu peço que seja feita realmente esse centro de... Esse centro voltado para a pessoa com diabetes, hipertensão, que está tudo envolvido, né? Com o podólogo, com a enfermeira, essa equipe multidisciplinar que é muito necessária. Então, nós pedimos a mesma coisa. Agora, tem a saúde na escola, é um programa, mas só que ele não está abrangendo, porque tem muita criança que o colégio não aceita por ser diabético. A professora não deixa aplicar insulina ou se cuidar na alimentação quando está tendo uma hipoglicemia. Como é que nós podemos trabalhar isso junto a vocês? Ok, obrigado pela fala. João Lacerda, quer fazer uso da palavra? Não sei se eu vou responder, eu não sei se... Você... Tá. Deixa eu levantar... Isso, dá licença, eu sou professor de matemática, João Lacerda, e fora o meu trabalho como professor, eu sou um influenciador digital na causa do diabetes. E eu sou um eterno admirador do trabalho das associações, já conheço algumas pessoas que estão aqui, já tive em eventos lá em Caxias, Nova Iguaçu, e hoje eu queria agradecer pelo convite, né? Fiquei muito feliz de receber esse convite ontem, de saber que ia acontecer aqui mais um evento de conscientização e informação em relação ao diabetes. E é isso que eu tento fazer nas minhas redes sociais, principalmente no Instagram. E eu vou usar uma palavra aqui que a doutora Lenita usou, que é a que eu costumo usar, que é a resiliência quando a gente está enfrentando diabetes. Na maioria das vezes, quando a gente recebe o diagnóstico, no meu caso, um diagnóstico de diabetes tipo 1 com 15 anos de idade, isso naturalmente acarreta um sofrimento. A gente sofre. Só que, na maioria das vezes, o sofrimento ele é uma análise equivocada da adversidade com que a gente está lidando. Então, esse sofrimento ele é muito maior quando as pessoas não têm acesso à informação. E quando as pessoas não são resilientes, elas acabam sendo vulneráveis. E eu já cansei de conhecer pessoas vulneráveis ao diabetes na minha rede social. A minha aluna... numa turma de pré-vestibular, ela costumava chorar nas minhas aulas, porque eu sempre abordo o tema do diabetes nas minhas aulas de matemática. E eu estou sempre com a minha bomba de insulina à mostra, que ela está sempre comigo, a Judite, e eu falo, pelo menos para os meus alunos, sobre diabetes. E essa aluna, ela chorava sempre nas minhas aulas. E um belo dia eu descobri que ela chorava porque o irmão dela tinha diabetes e ele não acreditava no tratamento, ele não queria tomar insulina. E, infelizmente, depois de algum tempo, visitei ele no hospital, internado. Ele veio a falecer porque ele realmente não sabia com o que ele estava lidando e não tinha a oportunidade de, por exemplo, estar num evento como esse e conhecer pessoas envolvidas com a causa como a gente tem aqui hoje.
Então, eu vou continuar com esse trabalho e, quando a intenção é unir forças, vocês podem contar comigo. Obrigado pelo convite e, mais uma vez, parabéns pelo evento de hoje. Ok, obrigado. Tem alguém mais? Pois não, tem uma senhora ali. É Sheila. É a campeã Sheila. Olá, bom dia a todos. Meu nome é Sheila Vasconcelos, eu tenho diabetes tipo 1 desde os 15 anos, igual o João, só que eu não tenho a mesma idade que o João. Eu tenho diabetes já há 36 anos. Até agora não tive nenhuma complicação. Tem algumas complicações internas, mas não vou abrir aqui, tá? Eu gostava de falar, eu não tenho nenhuma complicação, mas apareceram já algumas pequenas. A gente está lidando com isso. E quando se fala em educação, eu acho que é o que nos salva. Porque a insulina salvou as pessoas quando não tinha solução o diabetes. E hoje o que a gente precisa é de um esforço em comunicação e educação em diabetes. Porque o acesso, eu hoje descobri o que, que eu sou. Eu sou uma navegante. Então, a minha experiência como pessoa que vive com a doença e a minha experiência no Sistema Único de Saúde em defender os direitos, entender o caminho para se chegar aos médicos melhores, aqueles que conseguem lidar com o diabetes e com o nosso tratamento, nos impulsionando para frente. Então, eu sou uma navegante. Hoje, quando uma mãe liga para mim de noite, porque alguém indicou, fala com a Sheila. Eu converso e essa mãe fala, olha, você me tirou um monte de nuvem preta que estava sobre minha cabeça. Você me deu um norte. Essa mãe, a Tatiana, ela hoje lidera um grupo de WhatsApp de Belford Roxo. Ela saiu do zero, né, do diagnóstico, e hoje é uma liderança na comunidade dela. Um outro exemplo é uma diabética que eu conheci antes do diabetes, uma jovem de 18 anos. Quando conheceu, a família me procurou. Eu conversei. Hoje ela é uma super influencer. Ela se trata excelentemente bem. E ela tem uma capacidade. Então, o que foi? Foi o tratamento? Foi o médico? Foi o ambiente favorável que nós criamos. Eu estou aqui com a Juliana, de Caxias. Ela tem um ambiente favorável à educação e ao acolhimento da pessoa com diabetes tipo 1, né? Em Caxias. Temos o enfermeiro Antônio, que infelizmente não pôde comparecer. A Vivi. São pessoas... A Cris, em Nova Iguaçu, Verônica, Bianca. Tem pessoas que estão dedicando parte da vida a melhorar a informação e a conscientização sobre o diabetes. E eu queria destacar que é muito importante o trabalho que fazemos. Muito importante. Se nós pudéssemos, de alguma forma, entrar nesse navio, se a gente pudesse, de alguma forma, organizar e ajudar no posto de saúde, fazer grupos para conversar com os nossos pessoas com diabetes do nosso bairro, se a gente pudesse começar esse movimento, as pessoas que sabem o caminho, eu vejo, empaticamente, elas encaminham a outra pessoa. Tá? E eu vi pessoas também com péssimo tratamento que, quando entram na comunidade, vão se transformando. Falei, não dá para ser influenciador digital com esse pratão que você postou. Um amigo. Falei, não dá para postar 457 de glicose. Assim ninguém te segue, amigo. E ele foi melhorando, até que hoje ele usa um bom tratamento e é aderente ao tratamento. Então, eu quero destacar o papel do paciente nesse processo todo. O paciente também tem um papel importantíssimo. Sem ele, o tratamento melhor, o médico melhor não funciona. E nós, aceitação. E nós, como pessoas com diabetes ou pessoas que apoiam os cuidadores, temos um papel fundamental e a gente pode ajudar ao Sistema Único nesse processo de comunicação. Eu não sei como. Vamos pensar junto, tá bom? Se não agora, quando?
É esse o pedido que eu faço. Mais alguém quer utilizar a palavra? Eu posso deixar uma questão aqui que vale, porque nós estamos presentes aqui com dois deputados, não é, que atuantes, dedicados à causa, e também dois profissionais importantes para essa causa. Existe um certo dilema que tem a ver com a política pública, mas isso eu quero dizer aqui porque para fortalecer a nossa luta, que é o seguinte: uma vez quando nós tentamos, até em função do pé diabético, colocar na UPA uma sala para atendimento ao pé diabético, isso foi bancado pela comunidade também médica, a doutora Solange Travassos abraçou essa causa, fomos ao secretário de saúde do estado, falou e sensibilizamos o secretário de saúde, de maneira que ele fez um layout da UPA, incluindo uma salinha lá para o pé diabético. Só que ele precisava de recursos, não é? E a UPA é bancada também por recursos federais e tem também respeito a uma questão, não é, da condução da saúde no país. Ele teve que ouvir o Ministério da Saúde. E o Ministério da Saúde se posicionou contra, com um argumento tecnicamente correto, que dizia o seguinte: ora, questão de diabetes é para ser tratado nas unidades básicas de saúde. Muito bem. Ele está certo do ponto de vista, vamos dizer assim, teórico. Só que é o seguinte: quantos municípios nós temos? O secretário de Niterói está ali, estou provocando ele porque ele já vai dar boa resposta. Mas quantos municípios nós temos no Brasil, vamos falar do nosso estado, que está organizado com unidades básicas de saúde para atender o diabético, né? Então, essa é uma questão que fortalece a nossa necessidade de ampliar recursos para essas unidades, talvez estipular metas para que a gente avance nos municípios com essas unidades. Mas vivemos um dilema, porque o pé diabético surge lá na comunidade, talvez lá se tivesse uma preparação, mas ele acaba, como diz a doutora Lenita, não é, nas estatísticas, nas amputações demasiadas, porque consideramos realmente demasiadas. É isso. Mais alguém quer utilizar a fala? Não havendo quem utilizar, queria que a doutora Lenita pudesse fazer suas considerações finais. Bem, mais uma vez eu agradeço a oportunidade, o convite de estar aqui, de dividir essa a questão técnica, né? Eu sou uma pessoa que tem a vivência no tratamento, né, como médica e profissional de saúde, vivência no tratamento com paciente de diabetes há muitos anos, e dizer que é sempre muito importante essa conversa, esse diálogo com as associações, e é muito importante que se fortaleçam essas associações, porque isso também é mais um resultado da educação em saúde, né? A educação em saúde traz o conhecimento para quem tem a patologia ou quem convive com familiares com a patologia, que tragam isso como uma questão de brigar mesmo a luta, né, pela assistência melhor, pelo cuidado em que todos merecem. Isso é uma luta política, sem dúvida nenhuma, né? Então, precisa-se ter, sim, todo o embasamento técnico para se fazer uma luta política de forma ética e baseada na ciência, mais uma vez, como eu falo. Mas é muito importante essa interação que nós estamos fazendo aqui, esses vários olhares em relação à mesma problemática, mas cada olhar, cada espectro acrescenta a luta, né, pela uma assistência melhor, que é possível. A gente sabe que existem modelos de sucesso, né? Então, é isso que você falou, né? De que quando uma pessoa ela tem essa experiência de poder ver que alguém do seu lado tem uma vivência diferente, mais positiva em relação a lidar com diabetes, isso muda completamente a vida dela. Então, a importância
dessa divisão de conhecimentos, dessa não é nem divisão, né? Esse compartilhamento de conhecimentos. Então, eu acho que é o papel de todos nós. Parabéns aí pela luta de vocês, e tem toda a minha força e solidariedade. Obrigada. Queria passar considerações finais ao Dr. Rodrigo, por favor. Bom, primeiro, é uma alegria grande. Vou falar duas coisas. Uma que me faltou na minha explanação, mas que vocês complementaram, eu queria reforçar. E aí eu vou usar uma imagem, um pouco também sobre o que era o hospital do passado e o que a gente precisa construir de sistema de saúde do futuro. Todo mundo lembra de maternidades, hospitais, que a pessoa entrava para ser internada e botavam ela numa cadeira de roda ou numa maca, e a partir daquele momento ela não decidia nem a velocidade para que ela ia. Estou falando isso para expressar uma ideia que é muito forte ainda no conceito da medicina e de todas as áreas da ciência, medicina enquanto ciência, enquanto área de saber, que é uma ideia de uma passividade do usuário, porque a gente foi construído, o saber médico ele foi construído muito observando a doença e deixando o cara quietinho lá. Eu não acho que a gente tem que aceitar o tratamento, a gente tem que participar do tratamento, porque é a nossa vida. E os médicos precisam entender isso, os médicos, os profissionais de saúde precisam entender isso. Que toda vez que ele está falando, mesmo quando alguém internado, entubado, inconsciente, ele está falando com cidadão, portadores de direitos, isso tem consequência. Como espero que tenha consequência a partir da CPI do que aconteceu na Prevent Senior. As coisas têm que ter consequência. A gente precisa, que foi uma radicalização absurda e negacionista do processo, mas limitações da autonomia do cidadão usuário que está na nossa frente, ou do cidadão paciente, e eu estou sendo falando cidadão o tempo inteiro porque é isso que nós somos, elas ocorrem no dia a dia dos serviços de saúde, seja público, seja privado. E a gente precisa construir um novo conhecimento médico também. Isso precisa estar presente no sistema de aposta na autonomia e nas escolhas dos cidadãos usuários. E não é só porque eu sou democrático ou não, é porque só resolve o problema de doenças e agravos não transmissíveis se a gente apostar que a pessoa toma a vida dela para si e lida com ela da melhor maneira possível. Inclusive fazendo as escolhas que ela quer fazer. Porque não é, a discussão talvez não seja tão simples quanto um paciente ser bom paciente que aceita o tratamento e um paciente que é mau paciente que não aceita o tratamento. A doutora Leneta falou isso aqui de forma muito clara. Tem um conjunto de multifatores que definem e condicionam todo esse processo de escolha. Então, acho que eu queria afirmar isso. E, nesse sentido, eu acho que a política pública precisava investir mais, não sei como ainda, mas eu acho que a gente não é razoável que o sistema de saúde esteja por fora disso, pelo menos de forma sistematizada e de decisão gerencial, dos grupos de pacientes e de... Porque você conversar com alguém que está passando pela mesma coisa que você ou por coisas parecidas que você, te fortalecem, te dão outra perspectiva. Eu acho que isso é importante, isso precisa estar incluído também nesse elemento. Esse elemento mais transversal que eu queria frisar, de aposta na autonomia. Gente, aposta no povo, em geral, ele dá certo. E a outra coisa é essa dimensão de produção de processos sociais, como é complexo, de processos sociais comunitários, de encontros digitalizados, para produção de novas formas de viver, com aquela condição, ou seja, de novas formas de viver. A gente precisa apostar nisso, a gente precisa pensar nisso também na nossa prática cotidiana, seja ela individual ou não, e também quando a gente pensa o sistema. Em relação à questão da UPA, eu entendo o Ministério da Saúde, porque nós não estamos falando de uma UPA específica, nós estamos falando de um investimento que induziria milhares e milhares e milhares de UPAs. E aí, recentemente, no ano de 2013, um amigo meu, Adriano Massuda, assumiu a Secretaria de Saúde de Curitiba. E ele,
na luta para construir uma saúde melhor lá em Curitiba, fez um conjunto de estudos. Ele viu um estudo especificamente, que foi a partir do momento da inauguração das UPAs e o que, que significou. E ele percebeu um negócio que é bastante preocupante. A UPA tinha feito, no ano de 2012, 2 milhões de consultas clínicas. Aí você fala, não, mas isso é bom. 2 milhões de consultas clínicas a mais. O problema é que as unidades básicas de saúde fizeram 2 milhões de consultas clínicas a menos. Então, assim, quando a gente precisa entender que na dinâmica do sistema de saúde, você tem uma disputa. E uma não necessária pode complementar. Eu não estou falando que a UPA tem que fechar todas, porque tem questões agudas que a gente precisa lidar. Porém, quando eu penso a organização de redes e uma doença e um agravo não transmissível crônico, a solução não pode ser uma unidade que foi pensada e se funciona para alguma coisa, só funciona para isso, para lidar com os processos agudos. É essa a discussão. Isso significa que, pronto, não vamos fazer nada? Não. Isso significa que a gente precisa incluir nos processos de financiamento que possam vir do Ministério da Saúde ou do Estado para reforma e construção de unidade básica de saúde, porque até agora ainda não teve para a unidade básica de saúde, meu amigo, o projeto só será aprovado se tiver sala para pé diabético. E eu acho que é uma forma mais saudável para a gente induzir isso do que necessariamente resolver o problema pela UPA, porque a UPA tem um problema. Ela funciona por plantão. Então, o médico que vai te ver hoje, a menos que você volte no mesmo dia e dê sorte do sisteminha lá randômico botar você no mesmo médico, não vai ser o mesmo médico que vai te ver daqui a 2-3 semanas. E para doenças e agravos não transmissíveis crônicos, é decisivo não só ter bons médicos, mas médicos que te conheçam e te acompanhem ao longo do tempo. Isso é decisivo na prática clínica, isso é decisivo porque tem a tal da transferência da psicanálise, da confiança, do vínculo, ela é muito importante para a produção, coprodução de um cuidado ali, de um autocuidado, de um cuidado, no sentido de melhorar a vida e de construir e apoiar essa pessoa para a melhor forma de vida. Por isso, eu entendo a decisão da política pública do Ministério e, no mais, agradecer muito, muito mesmo, a oportunidade, como sempre estou absolutamente à disposição para debater. E em breve, provavelmente não agora, até o final do ano, mas em breve, lá para fevereiro, março, doutora Lenita, se a senhora me permitir com contato, te chamarei lá para Niterói para a gente debater diabetes e cuidar da diabetes lá na Rede de Saúde de Niterói. Um abraço, gente. Muito obrigado. Ok, passar a palavra para o deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, primeiro, parabenizando Vossa Excelência por esse encontro bastante positivo. E a doutora Lenita, ela foi muito feliz na sua palestra, quando mostrou a necessidade imperiosa da prevenção e todos os desdobramentos que essa prevenção pode dar. E o doutor Rodrigo falou muito mais sobre a questão importantíssima que é a da gestão. E prevenção e gestão, evidentemente, tem que se complementar. E as diversas intervenções que tiveram aqui do plenário, que foram 4 intervenções, no fundo também abrangeram as duas questões. E eu gosto muito de ser pragmático, né, porque sou engenheiro. Esta semana, doutor Rodrigo, abriu aqui no Parlamento o período de emendas do orçamento, que fecha na sexta-feira. São 5 dias. Segunda, terça, quarta, quinta e sexta. Bom, então eu queria sugerir ao meu presidente Marcelo Cabeleireiro que a doutora Ângela ficasse encarregada de produzir 2 emendas em relação à diabetes. Uma em relação à prevenção e outra em relação à gestão. Para que eu e o deputado Marcelo Cabeleireiro apresentássemos e fôssemos defensores das mesmas. Então, essa emenda só precisa da sua parte, doutora Ângela, ter um rótulo e, se possível, um valor estimativo. O resto é conosco.
Não precisa ter nenhuma técnica para isso. Porque na prevenção é facílimo a gente fazer essa emenda. Mas na gestão, o que especificamente se faz mais necessário nesse momento é mais difícil. Né? Porque não adianta a gente querer que vai ter uma emenda que abranja tudo. Tem que especificar uma área para a gente poder lutar por essa emenda. E emenda de orçamento, a complexidade não é fazer a emenda. A dificuldade é de onde virá o recurso. Né? E aí eu terei como dizer de onde a gente pode tirar o recurso. Porque o orçamento é fechado, é despesa e receita. Se você cria um programa novo, tem que tirar de algum lugar. Né? Então, essa aqui é a questão central. Isso me preocupa muito, doutor Rodrigo, porque há muitos anos atrás eu li um artigo escrito por médicos, e não era aqui não, era nos Estados Unidos, sobre diagnóstico de câncer de próstata, em que lá os escritores do artigo diziam o seguinte: se a gente der um volume imenso de disponibilidade de fazer o diagnóstico precoce, liquidou o problema, que nós não temos estrutura hospitalar nem para fazer as cirurgias, nem a radioterapia. Olha que problema. Se você não faz o diagnóstico, morre. Se faz o diagnóstico, vai morrer porque não é atendido a tempo. Né? E é quando o senhor falava, eu me lembrei isso aqui. Né? Se você faz o diagnóstico, deve ter, né, da diabetes, e não dispõe de modos e meios para essas pessoas conviverem em paz com essa diabetes devidamente cuidadas, evidentemente o resultado não é bom. E esse número é expressivo, né? 7% da população mundial está carecendo e está tendo diabetes. E garanto que nesse percentual não estão aqueles que não estão diagnosticados. E a doutora Lenita diz que aqui no Brasil, da população adulta, está em 1 para 10, isto é, 10% da população. São números absolutamente significativos. Então, eu queria deixar essa contribuição. Ângela, se for na segunda-feira, eu vou pedir para o Marcelo Cabeleireiro botar você à disposição. Já está. Da prefeitura, bem longe, de Porciúncula, que tem que chegar antes de sexta-feira, preferencialmente na quinta. Muito obrigado. Quero registrar também a presença do Bartolomeu Evangelista, vice-presidente da Central dos Sindicatos Brasileiros. Salomão, quer fazer as considerações finais? Não. Bom, eu quero agradecer a presença da doutora Lenita, do doutor Rodrigo. A doutora Lenita colocou muito bem, né, a questão da alimentação, como se cuidar, como se prevenir. Isso serve para todos nós e cabe nós, as associações, né, dos diabetes, tá divulgando e ajudando as pessoas. O doutor Rodrigo falou uma parte também muito interessante, que é a questão da gestão. Imagina vocês, uma pessoa que está hoje nas comunidades, está num bairro, vamos dizer assim, carente, como ele vai conseguir diagnosticar que ele tem diabetes? De forma alguma, ele não vai conseguir, de jeito nenhum. Muito difícil hoje nosso sistema de saúde, no estado do Rio, até mesmo no nosso país, essa questão. Foi falado também da questão do pé diabético. E a gente percebe hoje que muitas das vezes a pessoa não tem aquele atendimento no seu município, no seu bairro. Muitas das vezes ele corre para a UPA, chega lá cheio de dor para conseguir um determinado tipo de exame, porque não consegue. Os municípios não conseguem fazer. A nossa população, ela não tem o atendimento básico de saúde hoje, em diversos municípios. Então, o que acontece? Nós temos aí no INTO hoje uma fila aí de pessoas esperando
por cirurgia de ortopedia que dá para ir da cidade do Rio de Janeiro a Paraty. São mais de 9 mil pessoas esperando uma cirurgia no nosso estado. Isso é uma vergonha para o estado, isso. Semana mesmo, quatro pessoas me procuraram desesperado, que a pessoa está com 80, 70 anos. Fui ver a posição que está na lista do estado, está lá em 6 mil. Tem 6 mil pessoas na frente. Qual a perspectiva dessa pessoa de fazer a cirurgia dela? Não vai fazer nunca, vai morrer em cima de uma cama, como muitos morrem no nosso estado. Questão também das pessoas que fazem cirurgia de catarata. Nesse estado do Rio de Janeiro, tem andado por vários municípios, as pessoas estão ficando cegas porque não conseguem uma cirurgia. Imagina ter o diagnóstico que a pessoa está diabética. É por isso que a maioria das pessoas não estão nessa estatística aí. Porque as pessoas não têm oportunidade. As pessoas não têm médico especialista. Ah, está funcionando lá, postinho, lá, a pessoa vai lá, faz seus exames e encaminha. Quando encaminha, sabe quando ele vai encontrar um especialista para atender ele? A maioria das vezes nunca. Vai morrer na fila. Ou, às vezes, quando consegue o especialista, ele faz o exame vence, ele não consegue fazer a cirurgia. Ele não consegue o atendimento na rede de saúde. Aí muitas pessoas falam, ah, não tem dinheiro, não tem recurso, o município não tem recurso, o estado não tem recurso. Tem sim, prova disso, roubar o dinheiro público à vontade na questão da pandemia. Né? Vários prefeitos deveriam ter ido para a cadeia, né, deputado Luiz Paulo? E governador também, né? É, uma vergonha que fizeram com o dinheiro público. Agora não tem dinheiro? Tem sim. Basta ter gestão, ter vontade. Vontade de levar serviço de qualidade para a população. Então, está de parabéns, doutor Rodrigo, pela sua visão administrativa, sua visão como médico. Está de parabéns à doutora Lenita pelo papel que vocês fazem no nosso estado. A gente tem que aproveitar e colocar essas pessoas capacitadas para trabalhar nos municípios e no estado, né? Porque muitas das vezes o governante ele quer fazer política e coloca pessoas incompetentes em determinado cargo. Você tem que colocar pessoas com qualidade, pessoas que estão lá na ponta e sentem a dificuldade do povo. E associações de diabetes que a gente tem no estado, elas que estão lá ouvindo. Aquela pessoa que precisa de um atendimento, precisa de uma fita. Como é que vai se medir glicose 2, 3 vezes durante o dia? Se tiver alguém que me dá uma solução ou fala para mim qual município que dá esse material, vou ficar feliz. Então, pensa bem, o custo... Então, o custo é altíssimo. Ninguém consegue. Nós estamos falando de diabetes. Se você pega 2, você vai caminhar, vai melhorar o... Desculpa lhe interromper, mas só o custo da prevenção das complicações de diabetes é infinitamente menor do que o custo do tratamento das complicações. Mas aí que eu falo que tem que ter a gestão. Uhum. Determinado município prefere deixar um cidadão 5, 6 dias, 7, num leito dentro do hospital, pagando, mas não faz uma cirurgia na pessoa. A pessoa fica lá 6, 7, 10, 15 dias num leito de hospital, não faz a cirurgia e volta para casa com o mesmo problema, vai ficar na fila lá 2, 3 anos para fazer uma cirurgia. Se fizesse a prevenção da forma correta, com certeza o custo seria bem menor, né? Com certeza. É uma coisa assustadora. Isso que tem conhecimento, né? Tem mais. Entendeu? Então tem que se mudar tudo nesse país, né? E tem município que também compra o medicamento vencendo, né? Tem outro, aí é outros detalhes. Mas eu quero agradecer toda a minha assessoria que participaram dessa audiência, o deputado Luiz Paulo, Salomão. Quero agradecer também o pessoal que fez a cerimônia,
né, o Departamento Médico da Alerja, setor de som, setor de segurança, brigada de incêndio, o expediente de comunicação, engenharia, arquitetura, pessoal da TV Alerja, informática, administração, patrimônio, e dizer que nós vamos continuar lutando, trabalhando. Estou aprendendo muito com o deputado Luiz Paulo, é um dos deputados que eu me espelho muito, tenho aprendido muito com ele, Luiz Paulo. E você pode ter certeza, vai deixar um legado infinito nessa casa, porque todos os deputados respeitam, né, as suas opiniões, os seus pensamentos, seu conhecimento e a sua sabedoria. Você é um exemplo nessa casa de leis, na Assembleia Legislativa. Muito obrigado a todos. Né, um bom fim de tarde a todos. Obrigado. Doutora, muito obrigado. Obrigada.